Tá, é uma poção de arma mágica que você deu, não foi? Isso. Ah, tá. É um uso só, né? Tomou. É, não sei, você. Se eu não me engano, ela funciona como óleo. Você passa na arma e. É um uso só. Ah, beleza, beleza. Passa na arma e até o final da cena ela fica. Isso. É tipo a resina, tá? O Chrome aqui não tá mais nem abrindo. Que loucura. Boa, Léo. Matou o Chrome. Ok, olha que bizarro. Deixa eu mandar aqui no Compartilhei. chat. Deve ser vírus. Ele passou antivírus nele? Olha que bizarro. Oxi. Tá na hora de instalar o Baidu pra passar. Ué, por que seu Chrome não tem nem aba, nem nada? É só o coelho mesmo. Que bizarrice, mas aqui a aba do Foundry ainda tá viva, pelo menos. Que bizarro. E se eu coloco aqui, e se eu coloco pra abrir aqui, tipo, alguma coisa nova, começa a, tipo, como se tivesse tentando carregar alguma coisa que não abre, fica só carregando infinitamente. Não Tem pra... É, mas você tenta clicar no botão do Chrome lá embaixo e põe para abrir a aba anônima, para ver se por ela vai. Deixa eu ver. Botão direito, vai ter lá, na janela anônima. Também não. Depois a gente resolve isso. Vamos começar. Vamos começar. Vamos ver se. Aí se der algum problema aí eu inicio o PC, faço. Só testar aqui alguma rolagem aleatória. Pra ver se eu. Se ele tá recebendo meus comandos. É, o Foundry não tá recebendo meus comandos. Deixa eu ver aqui uma coisa, viu sim. Deixa eu reiniciar o PC aqui, rapidão. Tá. Desliga mesmo, tá? Não reinicia só não. Desliga mesmo. Ok. Prum. Turum. Então essa arma mágica que você estava falando é igual a habilidade que eu tenho, né? Só que ela é de um uso só, né? Isso. Sim. Eu meio que eu fazer poções é uma magia de um uso só. Você consegue fazer isso? Sim, só que a minha lista de magia é bem pequena. O Magni. Só que aí tem um tempo de preparação, né? É uma hora. Bom saber, hein? Eu Bom tenho saber. abençoar alimentos, arma mágica, primor atlético e curar ferimentos. Curar ferimentos é basicamente uma poção de cura, né? Não, é a poção de cura. Isso. Ah, tá. A poção de cura padrão é o curar ferimentos que eu faço. Vocês estão com quantos pontos? Ah. Total? Peraí. É, não, é agora. Eu tô com 26. Agora? Pontos do quê? De vida. Pontos de vida. Ah, eu Agora eu tô tô com com 26 e 16. 31. Dezesseis Eu tô de vinte e com. cinco. É, tu tem 31 pontos no total? É, eu tenho 31, tô com 26. Pô, tem 16. No total? É no total. Caralho. Caramba, velho. Que isso, pô? Canhãozinho de vidro. Eu tenho É 24 que. É. também no time do Sem Vida. É que o meu mérito é que tão trog, né? Então eu Cara. pelo menos pego a força dele, né? Pelo menos isso. Será que não era melhor a gente dormir então? Não tem como mais, eu acho. Não, a gente tá andando, né? É. Mas é capaz da gente chegar lá e eles estarem, tipo, dormindo, só alguém acordar e pegar os itens, entendeu? É, eu acho que Sim. é bem provável de que aconteça isso. Peraí, se eles estiverem dormindo numa estalagem, a gente pode colocar fogo na estalagem. A gente tranca as portas, né? Taca fogo na estalagem, sim. A Peço uma menina ideia. falou que tinha sido causa tumulto mesmo. Vamos mudar o nosso alinhamento pra mal caótico. Isso. Caótico a gente já tá, só falta o mal. A gente pode atrair o pessoal pra fora da taverna com a tua música. Aí deixa o pessoal dormir lá, taca fogo. Não, a gente pode fazer o contrário. Posso fazer meio Jigglypuff, entendeu? Bota todo mundo pra dormir na taverna, igual o Jigglypuff, aí a gente bota fogo, entendeu? Nice, voltou. Aí. Aê. Posso escolher uma magia pra mim então, já que deu certo? Não. Hã?
Calma aí, que se vocês sobreviverem, vocês estão quase upando. Calma, calma, sua piranha. É só a gente não lutar, então, gente. Então, qualquer conflito, a gente nega. Sim. Abrindo aqui. Tô só entrando no servidor. Uhum. Deixa eu ver. Fala você. Fala você. A arte de ficar vivo. Eu vou usar esses desenhos aqui pra rolar os tesouros, caso vocês tenham algum, tá? Esses desenhos que vocês rolaram aqui. Então, deixa eu rolar aqui mais um. Tá piorando. Tá piorando. Faz spam, faz spam, faz spam. Faz spam, se ele não, ele não pode escolher um. Vai. Eu vou escolher o primeiro que eu vi, que é esses seis aqui. Não, não, tá errado. Não tem, não tem. Pronto, é, foi você que digitou nice ali. Tem um 25 ali em cima também, que pode ser usado. Vamos começar aqui, a gente já tá um pouquinho atrasado. Só pegar aqui o livro. Livro aberto. Pronto. Então, a gente parou na sessão passada com vocês saindo da cidade, né? O Zend não vai dessa vez? Ele disse que não. Ah. Ele mandou mensagem dizendo que não. Então, tá bom. Ué, peraí. Deixa só o meu jogo reiniciou do nada. Pronto, voltou. Tá doido o computador, velho. Depois eu falo com vocês. Peraí. Ué, por que eu não tô conseguindo... Ah. Agora vai. Pronto. E aí? Vacilo. Quem foi que fez esse gatinho? Fomos todos nós. Tá o poder bom. Da amizade se fez ele. O professor teve que apagar as crianças escrevendo no quadro. A gente terminou com vocês saindo da cidade, com vocês fazendo aquilo, né? A gente pode continuar naquele exato ponto onde a gente parou. Vocês estão sendo guiados pelo... pelos Aplons. Ué, tipo, ele, por mais que ele seja um velhinho, ele tem uma postura bastante aventureira. Talvez ele esteja gostando muito da companhia, assim, de vocês, de estar caminhando com vocês, de estar, talvez, saindo de um trabalho mais burocrático, de estar, querendo ou não, não numa aventura, mas num grupo de aventureiros. Vocês vão passando por essa estrada, vocês vão andando, uma estrada bastante escura, que quanto mais se afasta da cidade, vocês vão percebendo que vai ficando uma área mais e mais rural, vão surgindo fazendas, vão surgindo grandes plantações. Até que, umas horas depois dessa... Mais ou menos, vocês querem fazer alguma coisa durante a viagem? Vocês têm alguma coisa pra isso ou posso passar? A gente tava meio que discutindo o que fazer, mas eu acho que a gente já tem um consenso de primeiro saber como é que tá a situação lá, depois decidir o que a gente vai fazer. Ok, ok. E vocês vão passando por pequenos vilarejos, assim, por pequenas casas de onde... pequenas vilas, mas conforme vocês vão passando, vocês sabem que não é o destino de vocês, porque não é como ele descreveu, que vocês estão passando por grandes casas e não por um vilarejo, entendeu? Vocês vão caminhando por essa estrada... que é bastante, inclusive, vocês percebem que é uma estrada de bastante qualidade, mas bastante usada. Vocês percebem que aquilo ali é algo que é uma estrada que dá pra... tá sendo utilizada, sabe? Vocês notam que nesses pequenos vilarejos, alguns... Dá pra se notar, por exemplo, carroceiros descansando, como se fosse mesmo um entreposto, sabe? Pra se descansar durante a noite. Uhum. E vocês acabam que não encontram ninguém caminhando por esse caminho. Afinal de contas, é bem raro você fazer uma caminhada assim tão longa durante a noite em canto tão ermo. Vocês percebem ao longe o brilho desse vilarejo? Vocês veem que os átomos já estão um pouco mais cansados, assim. Afinal de contas, são 4 horas caminhando para um senhor de idade que deve ter uns 60 anos. É muita coisa. E ele vai ficando mais pra trás porque ele sabe que a estrada só tem um caminho. Vocês vão continuar reto mesmo, então ele vai indo pro... vai ficando assim um pouco mais na retaguarda e não toma mais a dianteira como ele tava tomando antes.
Vocês percebem esses brilhos, essas luzes, assim, de um... É não muito mais do que um amontoado de fazendinhas pequenas com uma grande construção maior no meio, que parece ser um pequeno templo. Vocês não... Não é um templo muito vistoso, dá pra, a única coisa que dá pra ver é que tem uma balança pintada, assim, de uma forma bem tosca. Essa balança que simboliza Kalmyk, que aquilo ali é um templo de Kalmyk, que é a divindade mais... mais cultuada nessa região. Uhum. Inclusive, o nobre lá é um dos devotos de Kalmyk. Vocês... vem que quando vocês entram nessa localidade, o nome dela tem um letreiro pequenininho, assim, uma placa de mais ou menos uns 3 palmos de comprimento, com pequena Reynor no nome. Vocês notam que tem um canteiro de construção, assim, como se fosse fazer um arco, mas ele tá um arco de entrada em cidade, mas ele tá abandonado, já enferrujado pela metade. Deixa eu colocar aqui. E quando vocês chegam, o Zapmos, ele bota as mãos nos joelhos, né, assim, meio que pegando o fôlego de volta, ele dá uns goles no cantinho de água dele, ele... a gente chegamos aqui, eles estão naquela taverna ali, na fazendinha, e ele aponta pra vocês, eu tô abrindo aqui o mapa pra vocês. O nome da taverna é Fazendinha? Sim. Yes, bom nome. Eita. Tem ônibus aqui perto pra Fazendinha. Aí, ó. Já tem direto. Bem-vindos à Fazendinha. Agora... Vou voltar. Amanhã, não se preocupem comigo. Amanhã eu volto com o pessoal que tá fazendo essa escolta dos objetos. Não se preocupem. Boa noite de sono. Tipo, ele tá sempre parando pra tomar fôlego de novo. Uma boa noite de sono, eu vou voltar. Vou voltar bem, tá bom? Eles com certeza estão naquela taverna. Essa taverna, quando vocês veem, é tipo uma taverna bem, bem assim, sabe? É algo realmente de beira de estrada pra quem não quer dormir à noite ao relento. Uhum. Assim, parece muito mais, como o nome sugere, uma fazenda que acabou virando, que com uns 2 ou 3 quartos a mais, acabou virando uma espécie de renda extra pro dono, do que uma taverna mesmo. Assim, é algo bem pobre, tem umas plantações de batata e repolho, assim, perto. Vocês notam essas características, tem umas árvores meio retorcidas, só não tem neve. A versão que eu peguei só tinha a versão com neve, que sem neve tava bugado. A gente pode fingir que é sal. Olha só. As luzes estão daquele jeito, meio apagadas, assim, por questão da noite. Do lado de fora tá bastante iluminado ainda. É um grande foco de luz, assim, no meio dessa estrada bem deserta. Boa sorte de vocês. O quão grande é a pequena Reynor? É uma cidade zícola. Tem tipo cidade zícola não, tipo uma vilinha, sabe? Uhum. Tipo, são um amontoadinho de casas, assim, um pouquinho distantes umas das outras. Não são casas nem parede com parede. São casinhas, assim, coisa de 15 casas no máximo. 15 casinhas. Com alguma cidade que a gente passou é parecido com alguma delas? Vocês notam que é comum. É tipo, parece muito aquele estereótipo de cidade de interior, que é tipo uma cidadezinha, que tem aquele canteiro ali com agricultura de subsistência, sabe? Uhum. E as pessoas vivem disso, da troca e tal. Essas vilinhas que vocês passaram era basicamente isso. A diferença é que a pequena Reynor é um pouco maior e ela se destaca por conta dessa igreja, dessa praça. Mas é a única diferença, assim. Uhum. A taverna, a fazendinha, ela podia muito bem estar em uma dessas outras vilas. Não é algo assim que, tipo, mude arquitetonicamente, que mude, tipo, nada. É, tipo, é só um pouquinho maior, sabe? Por algum motivo, aquilo ali cresceu um pouco mais do que as outras. Nessa hora que a gente tá... É mais ou menos que horas?
É bem de noite, tipo madrugada. Madrugada, não dá pra saber assim, muito bem o horário específico, mas vocês sabem que é a hora mais escura. E não tem ninguém na rua. Não, não tem. Tipo, eu nem vou... guarda, nem nada. Nem guarda. Vocês veem, assim, que são casas que estão trancadas, assim, uma ou outra. Por dentro vocês veem, assim, por frestas que tem umas pequenas vazões de luz. Mas dentro dessa cidadezinha vocês não veem nada. Assim, no meio da praça tem uma pequena fogueirinha, assim, que talvez coloquem lá pra... De noite não, a vila não ficar completamente escura, mas não tem ninguém. Ong. Fala, fala. O senhor é o Zaperson? Esqueci o nome Zap dele. Zapman. Zapmos. Ele já foi embora, já? Não, ele tá com vocês ainda. Ele tá, tipo, com as mãos nos joelhos. De vez em quando vocês veem que ele tá bastante cansado. Mas ele ainda está com vocês. Eu viro pro Zap Zap e falo assim: Zap, muito obrigado pela sua escolta. Eu vou, boto a minha mão no meu bolso de costume pra dar uma gorjeta pra ele, mas eu não tenho nada. Aí eu fico meio constrangedor e dou um tapinha no ombro dele. Obrigado. Eu vou olhar assim pra ele. Virando costume já. Eu vou olhar assim pra ele e falar: o senhor vai dormir conosco hoje? Que isso, cara? Que isso? Comida depois, janta. Opa! Vem pra um encontro. Direto ao ponto. Cara, vai direto nos Zap Zaps. E detalhe, essa reação foi em care, foi no personagem que a gente deu. Sim. Foi. Com certeza. Ele, não com vocês, mas no mesmo lugar de vocês, né? Eu consigo um estábulo, um quarto aqui pra dormir, não se preocupem comigo. Ah, é isso tá mesmo. Não. Seu zap zap. Senão o senhor podia ficar com a minha cama, já que o senhor já tem uma idade, já tá cansado, né? Porque eu não preciso realmente de uma cama, eu dou o meu jeito. Não, eu sou um aventureiro com vocês, eu estou acostumado ao relento, estou acostumado a dormir em feno, onde eu puder dormir, eu durmo. Se fosse oferecido, você aceitaria a oportunidade de dormir com a gente? Eu vou puxar o leve e perguntar, essa iniciativa toda do Clayton, onde é que tava quando tava com aquelas medusas? Pois é. Ele aprende devagar, Entendo. Pô, a gente esqueceu de pedir endereço, né, das medusas. Elas vão reaparecer, confia, Bob. Ok. A gente tem que... A gente tá com documento, né, mestre? Que o sim, Marcos... então sim. Então eu agradeço ao Zap Zap. Foi bonito. E o convite continua de pé e eu me dirijo à entrada da taverna. Meio que fazendo com a cabeça pra galera. Eu posso dar um rolê em volta da... Esqueci o nome disso aqui, estalagem? Da fazenda. Pode da fazendinha? Sim. Tá, é isso que eu quero fazer, então. Pode sim. Fazendinha é o nome de um puteiro estranho. Não! Eu ia comentar outra coisa sobre fazendinha aqui do Rio, mas eu não queria. Não! Caralho, os caras me perdem uma. Já. F. Diga. Você vai passando perto e você vê que é tipo... Parece muito como se fosse uma fazenda, assim, tipo... De subsistência, sabe? Uma família talvez morasse lá. E eles foram colocando um quarto a mais, um cômodo a mais ali. E em algum momento eles pararam e pensaram, e se a gente, sei lá, colocasse umas camas aí e alugasse pra gente beira de estrada e servisse uma comida e cobrasse por isso, sabe? Uhum. É basicamente isso, não é algo, tipo, não parece uma taverna, uma estalagem, parece muito mais um canto onde pessoas de beira de estrada param pra descansar. Uhum. Você percebe que até que... Que tem um espaço pra cavalo, por exemplo. Isso você nota, sabe? Tem algum cavalo ali? Sim, tem. Quantos? Você percebe que tem 5 cavalos lá. Tem 5 cavalos, tem carroça, tem carro de boi e tal. Tem uma vibe meio pensão beira de estrada, né, mestre? Sim, total isso. Assim, eles estão... Mas você não vê... os cavalos não estão relento. Você vê, assim, por fora do estábulo que eles estão lá. Uhum. Tá bom. Não, só isso então. Eu vou voltar e entrar também. Vocês entram na taverna? Assim, vocês vão só entrar, vão bater a porta, vão fazer alguma coisa assim, vão
Tem algum tipo de... Só entrei só. Vamos entrar, vocês bater na porta e entrando, né? Falar até ali em casa. Opa! Peraí, tem uma plaquinha de tabela? Opa! Oba! Tem um, é uma portinha que é daquelas portinhas, sabe, de meu salão. Uhum. Pô, vocês... Quando vocês entram, dá pra, quando vocês se aproximam, dá pra perceber que lá dentro tem um homem de meia idade, assim, meio barrigudo. Assim... Bigodão bem... Parece até um bigode anão, assim, mas não é. Ele tá limpando uma caneca, ele assim que vê vocês se aproximando, ele já começa até a pegar umas garrafas, assim, de debaixo do balcão, ele já vai servindo antes mesmo que vocês entrem. Quando vocês se aproximam, vocês veem que ele é basicamente, sabe, só tem umas duas mesas, umas cadeiras em volta, e um corredor que talvez seja para os quartos onde vocês ficariam, onde quem quer que esteja ali ficaria, entendeu? Não é nada mais que isso. Quando vocês entram, ele levanta assim a mão. Opa, boa noite. A gente não tava esperando mais uma visita por aqui por noite. Pela noite, mas a gente... É um grupo de quantas pessoas? É 6 pessoas? Então vocês... Caso vocês queiram ficar, tem um... Um dos estábulos tá vazio pra vocês. A gente pode adaptar pra vocês. Eu dou um empurrão assim pro F. Porque eu tô quebrado, não quero lidar com isso. Aí eu dou um empurrão assim pra eu isso. Tô me entendendo não, amigo. Não me empurra, sai daqui. Eu posso fazer um teste de intuição quando ele fala que não tem dinheiro, mestre? No F? Seria atuação contra a investigação, hein? Investigação? Tá, então... Atuação contra investigação. Eu tenho que atuar? Mas eu de fato não tenho dinheiro. Calma, eu não era pra eu saber isso ainda. Ah, então tá, então deixa eu atuar aqui. E? Fala de novo? É quem tem o bônus maior. Eu tenho mais 6. Mais 6, tá? E aí, fala de novo? Não, fala de novo. Não, tu tem mais 5, né, Leva? É 2 mais 1. Cadê? É investigação. É, tem mais 6, pô. Tá aqui, ó. Ah, tu tem mais 6. É porque tu rolou mais 2, um D20 mais 2, mais 2 mais 1. Engraçado aqui, na minha tá, ó. Ó, vou. Ah, não, eu tava olhando intimidação, desculpa. É isso, tá certo. É investigação. Isso. É o F, o F. Então ganhei. Ele tá sem dinheiro mesmo. É isso aí, não. Não tem dinheiro, não, Levi. Eu vou chegar no. Eu vou. Já que o Levi insistiu, eu vou. Então, amigo, quanto que é a noite mesmo? Um grupo de 6 pessoas, a gente pode fazer baratinho, 15 tibares aqui. Tranquilo. 15 todo mundo? Aham, tranquilo. Espero que vocês sabem, né? Um estábulo, feno, a gente coloca uns paninhos assim por cima. Uhum. Porque tá tudo ocupado já, a gente não tava esperando mais aqui, gente, de noite, mas é isso. Ah, mas todos os quartos, então, eles estão ocupados. Sim, tô sim. Ah, então tem muita gente aqui, né? Esse lugar é bem, bem movimentado. Não, só tem o meu quarto e outro mesmo. Aham. Uhum. E essas outras pessoas aí, você acha que elas iam se importar assim de dividir? Eu acho que elas não dividiriam os quartos, não, assim, o quarto eu acho que elas não dividem, não. Não? Pô, aí. Elas estão ocupando aí um quarto e um dos estábulos, eu acho que o quarto não divide, não. Aí, quantas pessoas que estão nesse quarto aí? Faz uma diplomacia. Bem. Hoje é dia do 12. Hoje é dia do 12. Ele olha assim. Pior que eu nem lembro, ó. Acho que tem umas 3, 4. 3, 4. Nossa, cabe tudo isso de gente assim? É? Pra um lugar tão pequeno. Ah, entendi. Bom, tá bom então, né? É, 15 tibares pela noite, assim. A gente tá meio quebrado no momento, não tem algum outro jeito, assim, que a gente possa resolver isso? Que isso? Calma, ó. Olha isso! Assim, tem alguma coisa que você esteja precisando aí, da vila, tal? Ele olha assim, ele coloca a mão no queixo, assim.
Se vocês quiserem ficar aqui amanhã e ajudar na colheita ali, pode ser aqui. Meu ajudante aqui tá meio adoentado, nem não veio nem trabalhar hoje. Se vocês ficarem amanhã de manhã e me ajudarem na colheita, então a gente faz aí por 10 bares, pra não dizer que foi de graça, né? Aham. Uhum. E se a gente não tiver nem 10 bares assim? Posso servir um copo d'água da água pra vocês e pedir pra vocês se retirarem, não é mesmo? Aham, uhum. Entendi. Vocês podem dormir do lado de fora ali também, não vejo problema nenhum. É bom que espanta as raposas que atacam os bichos, mas a gente tem que problema com raposas? Né? De vez em quando, né, parece umas raposas aí que... A gente pode caçar elas pra você, aí fica com uma diária. E se a gente defendesse aí os bichos que você tem nessa noite de hoje? Mas hoje não tem. Se aparecer alguma raposa e vocês matarem a raposa, aí vocês podem dormir aqui. Aí você ganha a raposa, mas... e fica com a raposa, pode ser? Não, vocês vão ter que. Aí tu falou a mesma coisa. Pode ser, pode ser. Mas eu duvido muito que em 6 horas aqui, essas. Até umas. Acho que. Nossa, quer correr esse risco? Pensa bem, correr esse risco aí, perder um animal aí de graça assim? Mas vocês podem ficar aí do lado de fora. Se aparecer alguma raposa, eu deixo vocês dormirem. Aí ele aponta assim, se vocês matarem a raposa, trouxerem a raposa, eu deixo vocês dormirem até o final do dia aqui. Até o final da noite. Eu vou chegar nele e dar 15 tibares. Pera, você tem 15 tibares? Eu tenho. What? Eu fui buscar a pizza que chegou, o F ficou barganhando os 15 tibários, eu perdi esses... Perdeu. Eu não sabia que... Eu tô revoltado, eu não vou falar nada. Rico entre nós. Eu acho um absurdo quem esconde isso do grupo, né, F? Terrível, terrível. Ele... Eu não estou afim. Você podia ter avisado, sabe? Ele pega o dinheirinho... Tá uma situação tão bonita. Então tá bom. Do Magni... E opa, então as raposas vão viver mais um dia. Tudo tranquilo aqui? Vou levar vocês até o lugar que vocês vão dormir. Se vocês quiserem aí uma batata assada com molho de repolho por conta da casa, podem. Se vocês quiserem se servir, vocês podem se sentar nas mesas. Aí ele coloca, tipo, ele traz uma panela assim. Vocês veem que ele tá claramente. Ele claramente tá, tipo, refazendo o fogo que ele tinha feito. Ele demora um pouquinho, mas 5 minutos depois ele serve umas batatas com repolho. Coloca a mesa pra vocês com água meio suja, assim. E ele leva vocês até o estábulo. Ele sai da taverna e pede pra vocês acompanharem ele. Ele pega um monte de... Ele passa antes, assim, de levar vocês. Ele talvez tenha passado algum depósito. Ele sumiu por alguns momentos. E voltou com um monte de tecido, com uns panos, assim, na mão. Ele pede ajuda, assim, pra vocês, pra levar. Tipo, travesseiro, tecido, essas coisas, sabe? Pra cobrir o feno. E ele sai da taverna e vai levando vocês até lá. Vocês passam pela taverna. Quando abrem... vocês veem que aquele lugar é raramente usado, tipo, por mais que o outro estábulo que tá com os cavalos, talvez esteja com as pessoas, seja um estábulo mais fedorento, aquilo ali tá com cheiro de abafado, sabe? É como se não fosse aberto há algum tempo. Tem umas pilhas de feno, assim, espalhadas, uns caixotes em alguns cantos, uns barris vazios que vocês veem. Ele fala, ó, tá aqui, ó, vocês podem, ele vai... Ele joga, assim, ele derruba, né, no chão, assim, os tecidos. Vocês podem fazer as camas de vocês aí. E amanhã de manhã, se vocês quiserem passar mais um aí na minha fazenda, vocês podem só renovar o contrato. E ele deixa vocês lá. Tá. Ok. Obrigado, senhor. Ele sai. Magno, você precisa de uma cozinha, né, pra cozinha? Óbvio, né? Pergunta estúpida. Ou você consegue fazer... Percebi que foi estúpido no momento que saiu da minha boca, mas enfim.
Você tem como fazer sozinho ou você precisa da estrutura de uma cozinha pra fazer o... Não, eu tenho um kit de culinária aqui que eu consigo improvisar. Talvez alguma coisa. O cara é o próprio Rodrigo Hilbert. Mas a gente tem que decidir o que a gente vai fazer. Eles estão aí dormindo. Já é tarde da noite. A gente pode tentar bater na porta agora com o documento. A gente pode dormir e correr o risco deles saírem antes da gente acordar. Ou a gente pode ficar acordado e emboscar eles. O que vocês acham? Mas peraí, tem algum deles no estábulo? No estábulo aqui? Não, o estábulo tá vazio. Tá vazio. Ele falou que só tem o quarto dele e outro quarto ocupado. Os caras estão no outro quarto, com certeza. Só um segundo, eu preciso... O senhor Wong Carvache... Wong Carvache deu um subscreveu assim com o seu Prime. Muito obrigado, Wong Carvache. Muito obrigado, Wong. Quem quer que seja você. Wong, lavar carro. O cara é sub. Você viu? Espero que essa pessoa aproveite o sub dela. Muito obrigado. Exatamente. Aproveite seus emotes aí. Sub. Seja sub, olha só. Seja sub. E receba alguma coisa em algum dia. Pelo seu sub também. Exatamente. É. O que vocês estão falando mesmo? Desculpa interromper. Deixa eu só. Aqui, esse aqui. Peraí. Opa. Esse aqui é o que o F viu que tinha os cavalos, esse aqui, uhum. Certo? Esse aqui, mais de cima. Uhum. Vocês foram colocados nesse aqui do meio. E tem um que é. E tem um que é ligado à casa. Vocês sabem que tem três estábulos. A gente viu carroças também, mestre, quando a gente. Viram sim. Vocês viram sim, carroças. Vocês viram uns carros de boi. O que vocês acham de a gente dar uma olhada primeiro antes da gente. Esse cavalo tem alguma. Como é? Alguns. Não é algum sinal, algum símbolo? Na cela deles ou não? Não tem. Eu acho que a gente só Bob, falar com eles. Faz uma investigação. Essa pergunta foi muito boa. O mais simples. Investigação. Uhum. O mais simples nunca é com a gente. Porra, aí é foda, Bob. Hoje tá feio com isso. Aí não dá pra te defender, Bob. A gente podia bater na porta deles agora, né? É meio indelicado, mas quem liga? Sim. Eu olho pro cela, é uma cela. Afinal, a gente tá com pressa. Exato. A nossa desculpa é essa, né? E a gente quer sair daqui rápido, então a gente devia falar com eles agora. Uhum. É, vambora, então. Eu quero ver o... Eu consigo... Se eu rolar um negócio de adestramento, consigo ver o estado dos cavalos? Eles são bem nutridos, alguma coisa assim? Você tem aquela perícia? Sim, senhor. Pode sim. Hoje tá feia a coisa, gente. Os cavalos são bem, sabe? Assim, eles não estão com nenhuma doença, dá pra ver que são bons cavalos. Ah. Tipo, não são cavalos de tipo de, sabe? Pangarés, pé de pano. Show. São bons cavalos, você vê assim. Se quiser examinar a boca do cavalo pra ver se tá com os dentes todos, estão com os dentes todos. Estão com os dentes tudo, olha só, então. Ó. Oh. Muito bem. Bom, se vocês quiserem ver, falar com os caras lá, vamos lá. Aí vamos, vai todo mundo falar com eles? Bom, a gente pode todo mundo. Todo mundo, né? Acho que pode todo mundo, mas só dois ou três falam? Ou um pode só? Pode ser. De toda forma, se tiver o Mago Tom ali, a gente vai ter segurança. Uhum. Ele falou quantos eram, ou não? Não, ele só falou que tinha gente no quarto. Sim. Mas assim, se eles estão dividindo o quarto, e são duas coisas, são dois compradores diferentes que estão dividindo o mesmo quarto, tem alguma coisa aí. Mas pera aí, quantos cavalos tem aqui? Tem cinco cavalos? Tem cinco cavalos. Cinco. Vocês notam que desses cavalos, eles não estão com as selas, né? Porque o cavalo não fica sempre o tempo todo com a sela. Mas dois desses cavalos são, tipo, mais altos, mais fortes. Como se fossem meio que... Nota isso, que é como se fossem cavalos de carregar pessoas, sabe? Cavalos de... Tipo, cavalos pessoais. E os outros três são, tipo, cavalos de trabalho. Uhum. Trabalho rural, então. O portão do estábulo que tá os cavalos, tá fechado? Tá sim.
Ah, tá. Tipo, tem umas aberturas que dá pra ver esses cavalos por dentro, mas... Por fora, do lado de fora, mas tá fechado. Uhum. Então, eu tenho até uma ideia, caso as coisas não... Caso a gente... Um plano alternativo. Eu consigo meio que marcar alguém como se fosse um ponto no meu GPS. Caso seja, seja bem sucedido. E aí eu sei onde aquela pessoa tá no mundo o tempo todo, basicamente. Nesse plano de existência, né? Caso a gente queira, por exemplo... Eu posso em algum momento usar isso em algum dos servidores da galera mais fraca desse bonde aí. E daí a gente vai saber onde eles estão o tempo todo. É uma alternativa também. Se a gente for no plano de seguir eles ao invés de atacar aqui, eu posso fazer isso. É uma boa ideia. A pessoa sabe quando ela tá marcada? Só se ela passar num teste que é bem alto, CD18. E eu colocaria no cara mais comum, no humano sem magia do grupo, né, no caso. Entendeu? Mas isso é só uma ideia, assim, caso as coisas não fluam do jeito que a gente quer. Uhum. Quem que vai aproximar com a carta? Eu acho que o Magni podia falar dessa vez, porque ele é o cara, a única pessoa normal nesse grupo. E ele comprou a forja também. E ele tem as soluções mais simples pros problemas que a gente tem. Ok. Pode ser. Concordo. Vamos lá, então. O que vocês vão fazer? A gente vai lá na porta do quarto deles. São... São três estábulos que você tinha falado? Onde? São três estábulos. E a gente sabe quantos quartos são? Como assim? Você sabe que, tipo, passando desse salão principal, vocês sabem que tem um corredor pelos quartos, assim. Quando ele citou os quartos, ele até meio que aponta, ali atrás tá tudo ocupado, já só tem o meu e outro. Entendi. Sabe que tem dois quartos. Sabe um quarto é meu, um quarto é meu e o outro tá ocupado, foi o que ele disse. Foi exatamente isso. Isso. Uhum. Entendi. Talvez. Eu vou. Hã? Talvez. Talvez um deles pode estar num estábulo e o outro num dos quartos. Uhum. Era bom a gente vistoriar os estábulos antes de ir pro quarto. Pode ser que devem estar no quarto, mas a gente olha assim. Mas é porque são dois. São duas pessoas diferentes. A da Forja é um grupo, a do Compasso é o outro. Provavelmente. Pode ser, a gente já tá aqui mesmo. Vamos dar uma olhada nesse estábulo, no próximo estábulo, de repente, se tem alguém dormindo no estábulo igual a gente tá dormindo nesse aqui, é bem possível. A porta do estábulo tá trancada, mestre? Tipo, eles são fechados entre si, sabe? Não dá pra... E de um pro outro, vocês terão que sair da taverna e ir até esse outro estábulo pra dar uma olhada. Vocês vão fazer isso? Vamos, discretamente, ó. Quem? Vai todo mundo? Não, eu vou ficar, não precisa ir todo mundo, não. É só pra saber se tem alguém. Só por. Só por. Vou ficar no meio da taverna ali comendo a batata com repolho. Só pra vocês se posicionarem, sabe? Acho que o F é mais sorrateiro, acho melhor o F lá. Sim. Pode ser. Eu vou ficar com o Magno. Só pra vocês se posicionarem aqui. Show. Só que se eu for lá, é só pra eu ir lá e ver, certo? Vê se tem algum humano, né? Ou se é só cavalo mesmo, entendeu? Tá bom. Se for isso, calma, beleza. Calma. E se for pra negociar... Essa portinha aqui tá fechada, né? É o quê? Essa portinha aqui tá fechada, então. Sim, tá fechada. Nem tem essa. É como se essa porta não existisse. Pode ignorar a existência dela. Cleiton, deixa eu agitar aqui teu token, peraí. Uhum. Eu não sei o que eu fiz de errado. Eu acho que eu vou ficar comendo com o Magni, mas ficando de olho também no cara. Sim, se tiver alguma movimentação dos quartos, a gente já pode falar com alguém que saiu. Sim. Eu tô entregando a carta pro Magni também, a carta de entrega do... Entreguei na mão do Magni. Deixa eu só consertar o token aqui dele, rapidão. Ok. Peraí, vamos ver só se pra foi. Lembrar, qual que é o nosso objetivo aqui mesmo? Matar o Magoton. Se possível. E pegar as coisas do... Ou saber o local onde ele está. Primeiro a gente tem que pegar os nossos itens, lógico. É, isso que eu ia falar. Pronto. Por que a gente quer matar o Magoton mesmo? Porque ele foi o cara que... A gente chegou à conclusão que ele é o cara que tá controlando o corpo ou controlando a mente do Cão Pacífico, que a gente não viu ainda. É a descrição do Cão Pacífico?
Mas é, peraí. A gente tem um pôster curado, pô. Ah, é verdade. É melhor a gente querer informação com o Mago Tom, ao invés de matar ele? Bom... A gente tenta, né? A gente, é, a gente... A gente pode ver qual é a dele, sabe, assim, primeiro. Antes qual da é? Gente... Qual é? Qual foi? Qual é? Exato. Eita, tu tá nessa. F, você vai... Você vai em qual dos estábulos agora? Novos cavalos? É, pode ser. Faz uma... Imaginagem. Ih, boi, oh. Finalmente. É, você consegue, tipo, você nem precisa se esgueirar muito. Você nota que dentro daquele estábulo ali só estão os cavalos. E são... Bom, é os mesmos cavalos que a gente tinha visto antes? Sim, são aqueles cavalos... Ah, aqueles cavalos... Sim, exato, são aqueles 5 cavalos. Só tem eles lá dentro. Ah, tá bom então. É, não tem mais nada além dos cavalos, certo? Então, tirando cavalos e apetrechos de cavalo, não. Então tá bom. Então eu vou no outro. Faz outra ladinagem. Faz, nesse caso, faz uma furtividade. Nossa, hoje tá bom, boys. Hoje é dia do 2. Né? É, F. Você vai andando por lá, você pisa num galho retorcido, talvez... Crank. Isso meio que te dá os sentidos, assim, de percepção de profundidade relacionada ao espaço. E você nota que quando você faz esse barulho, lá dentro é um barulho de volta. Você escuta um barulho de volta, sabe? Mas não é uma percepção. Ó. Ó. Você escuta uns barulhos de como se fosse alguém jogando dados lá dentro. Você escuta aquele barulho, sabe? De dados rolando no copo. Uhum. É, mas eu só uso esses barulhos dados, certo? Sim. Se você quiser, você pode se aproximar mais, mas assim, de longe, se esgueirando é o que você nota, mas a porta de lá tá fechada. Ah, tá. Então, é isso que eu queria saber. Tem algum... Se eu rodear o lugar, eu consigo ver se tem alguma janela? Tem uma outra entrada? Então, tem essa porta e tem uma janelinha bem no lateral. Macaco. Não, ainda não. Ainda não. É... Tá, então eu vou tentar me esgueirar até essa janelinha aí. Você vai tentar olhar pela janela? Você faz outra furtividade, então. Nice. Nice. É, você consegue notar. Que lá dentro tem... Vocês notam que lá dentro tem um grande caixote, tipo algo muito grande. Tem dos lados, assim, meio que encostando no caixote. Tem um cara dormindo. Um cara meio maltrapilho, assim. Tipo, roupas de viajante. Dormindo com alguma coisa na cara, assim, pra tampar a luz de um lampião lá dentro. Uhum. E você vê também que ao lado dele tem três outros humanos jogando dados lá. Uhum. Conversando, assim. Conversando baixinho, talvez não querendo fazer muito barulho, mas estão lá dentro. É... Eu sei se eu ativar o meu... Como é que chama? Bagulho de painel, tapa-olho? Se ele cria luz? Não, ele não cria luz. Ah, então eu vou tentar usar o tapa-olho com a visão mística pra ver se... É. Se algum deles tem. Só o seu olho fica com luz azul, mas não cria uma luz assim no ambiente não. Então. F, tira aí o seu ponto de mana. Você vê que aquilo ali dele, não, dele, daqueles caras ali, não tem nada. Nenhum deles. Nenhum deles. Você nota uma... Uma, assim, bem fraca, assim, uma aura vindo, talvez, dentro daquela caixa, mas deles não vem nada. É que aqui fala, olha, brilho azul e passa a chegar na aura mágica. Esse efeito similar ao uso de misticismo para detectar magia, mas você detecta todas as auras mágicas em alcance médio, e recebe todas as informações sobre elas sem gastar ações. Então eu sei o que é aquilo? É, tá escrito. Você sabe que o material daquilo ali, você sabe que é um material tipo de magia, sabe? Uhum. É como se fosse algo... Talvez na tipo, na construção daquele objeto que esteja lá dentro, tem sido usada magia. Você não sabe exatamente o que é aquilo ali, mas...
é algo relacionado, tipo, à construção do objeto, sabe? Uhum. Tipo, não é... Não é como se fosse um, sei lá, uma porção de mano lá dentro. Uhum. Você sabe que tem algo relacionado a, tipo, deve ter sido relacionado, tem traços de magia lá dentro. Tá. Então eu vou desabilitar esse bagulhinho aí da visão mística. E esse cara, essas pessoas aí, eu sei, eu consigo ver de que raça eles são? São todos humanos. Todos humanos. Quatro. E algum deles tem algum brasão, alguma coisa? Não, são tipo todos os quatro com roupas de viajante, maltrapilhos, assim. Uhum. Esses três que estão jogando, assim, você nota que estão assim mais... Tipo, como se fosse pra passar o tempo mesmo, e o cara e alguém e esse outro que tá dormindo encostado nesse caixote tá tentando descansar, mas são quatro pessoas assim bem que você veria em qualquer estrada. Entre eles, eu consigo ver se eles estão armados? Você vê que, assim, nos cantos, assim, encostados nas paredes, você vê que um machado e três espadas encostados nas paredes, assim. Eles não estão empunhando, sabe? Não estão perto deles, assim, mas estão, sabe? Eles carregam arma, sim. Eu não lembro se você falou, se eu consegui contar quantas pessoas são. São quatro. São quatro, tá. Uhum. Nota que tem um machado e três espadas. Uhum. Deixa eu ver. Bom, acho que é isso. Não sei se eu tenho mais alguma pergunta, não. Eu acho que vou voltar. Ok. É isso. Vocês podem... São de vocês. Conto o que a gente viu, né? Uhum. Eu volto e conto pra eles que tem quatro caras lá e tal. E tem alguma coisa mágica ali no meio. Será que é a bússola lá? Pode ser a forja também. O F falou que é uma capa grande. Focamos, né? Bem que a forja é portátil, né? Então eu acredito que ela seria menor. Ou ela vai ficar menor com magia. Eu não sei. É, porque ao me entender, uma bússola é uma coisinha pequenininha, né? Uhum. É uma coisa grande. Na palma da mão. Pode ser alguma outra coisa que eles estão transportando. Pode ser também. Acho que vale a pena investigar, hein? Pode ser o que interessa. A gente pode ir lá no quarto, bater, entregar o documento, receber os itens. A gente pode trocar uma ideia, jogar uns dados com aqueles caras lá, de repente, pra saber alguma coisa. Uhum. Eu acho que vale a pena. Vamos lá, então, Magni. Toma aqui. Mas pera, a gente vai pro quarto ou a gente vai ali pro quarto. No estábulo do lado? Tá bom. Okay. Eu quero... Solo level ali. Eu quero... eu sei qual que é o quarto onde eles vão... Tá, certo, Ong? Sabe sim. Eu sei se esse quarto tem janela? São nos arredores, assim, quando você mapeou os arredores, você sabe que tem uma pequena janela. Eu quero, então, ficar do lado de fora, encostado perto dessa janela. Ok. Mais uma furtividade. Ih, rapaz. Boa ideia. Ih, rapaz. F. Hoje tá bom? Hoje tá bom. F, lá de dentro, você consegue escutar um ronco muito alto. Ué? Alguém roncando lá dentro. Tá muito alto. Tá bom. Enquanto isso, nós quatro nos aproximamos da porta, acredito. Isso aí. Então vocês estão se aproximando? Desse mesmo quarto. Ah, vocês vão passar pelo corredor, tipo, de volta? Acho que a gente pode... ir por aqui. É que eu não tô conseguindo mexer o meu token, mas acho que a gente pode ir pelo caminho que o Bob e o Magno estão fazendo mesmo. Aqui, ó. Sim. Isso. Pode falar com coisa pro taverneiro que a gente tá indo... Tem alguns negócios a tratar com quem tá ali? É uma boa. Não precisa falar muita coisa, porque... Eles pediram pra não serem incomodados pela noite? Até pelos próprios empregados dele? Acho que não é uma boa ideia, não, vocês passarem. Mostra o documento, Magni. Eu tenho aqui um documento falando que a gente precisa desses itens imediatamente. Eles pediram pra não ser incomodados, né? Assim, acho que vai pegar mal pra mim, né? Eu deixo mais cinquinho com ele. Você tinha tudo isso de dinheiro ainda? Que terrível. Eu tenho dinheiro. Olha isso. Eu tenho dinheiro. Depois a fama é do F, né? Eu tava dormindo aqui. Tudo bem. Tudo bem.
Você não viu nada. Ok. Vocês vão passando no corredor, tipo, uma casa, vocês passam assim por dentro da casa, vocês veem que aquilo não é uma taverna, é uma casa no qual eles estão, no qual esse cara transformou num pequeno estalagem, tipo, não é nada mais que isso. Bem simples. Vocês passam, vocês veem que tem uma porta aberta, que é o quarto dele, uma cama de casal, mas uma cama de casal, umas roupas jogadas assim, mas vocês veem que não tem nenhuma outra pessoa lá. E de frente pra esse corredor, pra esse quarto, no corredor dele tem esse quarto que tá fechado, que é o que vocês querem entrar. Mas peraí, a gente só viu o taverneiro só, não viu nenhum sinal da família dele, então. Não, vocês não viram nenhuma outra pessoa. Ok. Bate na porta. F, você que tá do outro lado, escuta as pancadas na porta do Magni. Uhum. Tipo, o ronco. Taverneiro, tá maluco? Que isso? Tipo, ele... Tá levantando, você escuta claramente, assim, você que tá bem na janela, você consegue escutar. Que lá dentro, uma outra pessoa fala, quem é que vai lá? E esse cara que tava roncando, você escuta a voz dele, tipo, você consegue saber que era ele que tava roncando. Tá, eu vou. E aí, você escuta passo, alguém, e a porta abre. E você surpreende um pouco, porque você vê alguém da sua altura, você vê... Um anão te recepciona. Um anão com tranças, assim, bem longas, mas ele não tem nem barba, nem bigode. Isso te deixa um pouco, assim, comum, né? Você sabe que isso não é comum. Uhum. É, ele tá segurando uma espécie de bengala. Assim. Você sabe que aquilo não é uma bengala, talvez seja um cajado ou algo do tipo. Aquilo ali é feito não só pra se apoiar, talvez pra bater em alguém. Muito bem. Ele... Eu faço uma pequena reverência. Desculpa incomodá-lo essa hora. Eu sei que já passou da hora de ser razoavelmente ok acordar alguém. Mas nós compramos alguns itens no leilão agora há pouco. E nós tínhamos pressa de vir retirá-los. Certo que comprova ele. Ele tá meio... Quando o E.T. e Rodolfo acordaram aquele cara, sabe? Meu Deus. Ele tá com uma arma, então. É, depois ele tá atirando pra ele. Ele tá meio confuso, assim. Leilão. Leilão, foi... Ah, então... Tipo, ele meio que olha pra você e... Ah, se vocês compraram, então eu sei que vão estar em boas mãos, mas não tinha necessidade, a gente levaria até vocês de manhã. Posso ver a carta aí? Posso ver? Pode sim. É porque a gente já tava de viagem, a gente não ia ficar na cidade até de manhã. Então toma aqui, eu entrego pra ele. Ele pega a sua carta e ele tira do bolso de um dos bolsos dele um monóculo, assim, você vê que ele fica meio se posicionando assim, em relação a isso pra ler a carta o melhor possível. Esse aqui é o selo. Tá bom. Aí ele... Um segundo aqui, deixa eu só abrir aqui o negócio. Segundo. Uhum. Só abrir aqui o negócio. Pra ver o nome do outro. E... Fala, cai! Caio, acorda, Caio. Esse pessoal aqui, eles compraram a forja e a bússola. Levanta aí. E faça a apresentação aqui pra entregar aqui pra esse nobre comum. Qual é seu nome? Seu nome, nobre irmão? É Magni, e o seu? Sou o Rond. Você deve estar... Eu que fiz questão de vir de Dorherim pra trazer essa... Esse belíssimo exemplar aqui, que tem um... Vim diretamente de Dorherim para trazer o selo aqui, pois gostaria de entregá-la com o comprador sabendo que é completamente original. Então, saiba que ela tem a minha aprovação
Você é um artífice também? Exatamente, eu puxo o revólver e mostro pra ele assim. Ele dá uns. Ele dá uns passos assim pra trás. Tipo, sabe que ele ficou meio assim? Ele não. Sabe na cara dele que ele não reagiu muito bem. Você é um. Entendi. Ah, você sabe, né? Nós trabalhamos com as armas clássicas, eu tô tentando trazer aqui um pouco mais de modernidade às nossas fábricas. Mas sabe que a tradição também é muito importante pra gente. Então vejo você que... tá dizendo que a gente tem que unir tradição e modernidade. Então, oh, quem, vai falar, vai. Quem vai saber muito bem disso aqui é o meu amigo Kai aqui. Aí ele abre assim a porta e vocês veem um... Olha isso, não é coincidência, tá? Não é, aliás, isso é coincidência, não tava planejando. Saiu um tamuriano. De trás da porta. Pô, ele tá com uma caixinha na mão. O maluco tava dormindo atrás da porta? Não, ele tava... A porta tava... Entreaberta. Ah. E quando ele abre a porta, sai um tamuriano com a... caixinha. Você vê que esse tamuriano, assim, ele deve ter se vestido muito rápido, porque... ele tá muito bem vestido, assim, pra... Sabe, ele tem uma roupa... vocês... Todo mundo faz um teste de... conhecimento. Eu não, né? Você não. Pela janela. Pela fresta. É. Ó, vim então. Ó. Sabe de tudo. Magni, você reconhece perfeitamente que aquela roupa ali é, tipo, um dos... Você já viu passando... em Iron, é roupa de um dos oficiais tamurianos. Cara, então ele tem uma patente bem alta. Basicamente. Exatamente isso. É tipo uma roupa bem, sabe, bem cheia de floreios, assim. É algo que, tipo, não é uma roupa comum entre aqueles guardas. É tipo, você vê que é uma roupa de alguém com patente alta da guarda tamuriana da cidade. Ok, da cidade que a gente tava. Isso, exatamente isso. Ok. Ele vem assim, ele... tradição e modernidade. Escuto muito isso. Ele... o Caim entrega uma caixinha pra vocês. Uma caixinha, tipo... ela é bem simples, mas ela é... muito cheia de, tipo... dá pra ver que a construção dela foi muito bem feita. O Magni nota isso, tipo, de cara. Que aquilo ali é um trabalho... de alguém que demorou horas pra lixar aquela caixa pra ela ficar perfeitamente simétrica. E ele pede também pra dar uma olhada na carta e ver, assim, não vejo problema nenhum. Muito, mas que apressados vocês são, não é mesmo? É que meu amigo aqui, ó, ponto pro leve, é artista. Você sabe como é que é artista, né? Tem que aplaudir artista. A hora que ele colocou na cabeça atenção. Que a gente precisava sair da cidade, a gente precisou fazer as malas e preparar pra sair o mais rápido possível. Tudo bem. Estando pago, estando com selo, não vejo problema nenhum que vocês levem os itens que vocês compraram. Então, aqui está a bússola que vocês pagaram. Ele entrega pra lá, nas mãos do Magni. Magni, sim. É aquilo, é aquela imagem. Ok. Eu abro assim, olho um pouco confuso, entrego pro Lev e falo... O meu amigo aqui e os outros nossos companheiros arcanos, eles estavam interessados em talvez conhecer um pouco mais da origem, entender um pouco mais de onde veio isso. Vocês têm alguma informação assim? Acho que foi um dos motivos que você tinha chamado a gente pra vir antes, não era, Lev? Exato. Olha, eu não sei muito bem, não teria o direito, até porque, pelo que me lembro, foi um comprador anônimo que comprou isso, que vendeu, foi um vendedor anônimo que contratou esse serviço, mas eu não conheço muito bem também aquela pessoa, até posso dizer que talvez nem tenha sido ele que me pediu pra trazer aqui, mas vocês podem também... não sei muito bem. Ele fica, tipo, ele fala assim, vocês poderiam... Eu não sei o que é que vocês poderiam. Ele tá meio... Ele foi meio pego de surpresa, eles notam isso. E o... O anão, eu não sei se ele chegou a falar o nome dele, mas ele é o Conde. Ele fala, vamos lá pegar
a forja, vocês... Como vocês vão levar de roça ou carro de boi pra Iron? A pé. Ele olha, sabe que é uma forja que pesa muito, tipo, muito. Opsi, opsi. Me disseram que era portátil. É portátil? Como o máximo que uma forja pode ser. Opsi, opsi. Deve pesar... Precisa de uma calça. Deve pesar uns 350 quilos. Extremamente portátil. Justo. Bom, vamos buscar ela agora e a gente dá um jeito de tirá-la daqui. Tá certo, tá bom. Ele leva vocês até aquele estábulo no qual vai todo mundo junto? Eu acho. Eu, enquanto a gente tá indo, puxar o leve e falar, tenta tirar a informação desse cara. Eu tava me preparando já. No caminho, eu vou falar... Deixa eu só abrir a porta pro gato aqui. Abre a porta pro gato. Tá. Importante. Rapaziada, se preparem, tá? Porque se der ruim... Vamos lá. Eu vou usar um pouquinho aqui. Alô? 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 Opa. Alô? Pronto. Enquanto a gente tá caminhando, eu vou puxar um papo com o senhor Kai. Fala assim, senhor. Calma aí. Os dois estão indo, Wong? Não, só tá indo o Wong. Ah, aí você vê que ele tá meio... Ficou pra trás, sabe? Assim, não se interessou muito, não. Ele só entregou, trabalho feito, pronto. Ah, entendi. Eu vou acompanhar, então, todo mundo onde tá indo. Ok. Você vê que eles estão indo pra aquele outro estábulo. O Ronde vai chegando, né, tipo, quando vai passando assim pro lado de fora, vai começando a bater palma assim. Olha, pessoal, compradores aqui, é a sorte de vocês, vocês não vão ter que carregar mais isso aqui. Os compradores chegaram. Tá aqui, pessoal, tá aqui. Tipo, eles vão abrindo, assim, vocês veem que acontece uma correria pra eles esconderem os dados, essas coisas. Aí ele abre a porta do estábulo e vocês veem aquela caixa ali, ele aponta como se fosse sendo a forja. Aquele caixote que o cara tava dormindo encostado. Mestre, uma pergunta aqui fora de personagem. O Golem tá com a gente, tá, né? Não. Não? Ah, tá. Uh-uh. Tá, beleza. Não ia pedir pra ele carregar, mas como ele... Beleza. Só isso. Eu queria ter um pouco, quando eu tivesse a oportunidade, puxar o Ronde de lado um pouquinho enquanto ele tá dando ordem. E falar assim, senhor Ronde, como o meu serviçal disse muito bem, a gente tá fascinado não só com o item em si, mas a gente é fascinado bastante com origens e com o arcano por trás de item. Você chegou a mencionar de passagem o vendedor desse item lidou diretamente com você? Só um segundo, deixa eu só ver aqui uma coisa, rapidão. Tá. Abre a porta pro gato. Ele vai perguntar pro gato. Você tá falando da forja? Ah, eu digo do compasso. Pega no bombom. Ah, pra ser bem sincero com você, eu fui contratado, foi uma espécie de coincidência que eu e o senhor Kai estamos aqui juntos. Eu vim de um canto, ele veio de outro. Eu vim com esse pessoal aí, que eles vieram trazendo a forja comigo. E o Sr. Kai veio sozinho, não sei de onde. Ele que trouxe a bolsa. Ah, sim, compreendo então, Ronde, obrigado. Se você quiser saber das origens, eu posso contar pra você toda a história dessa forja. Ela... Com certeza. A pedra dela veio... Fascinante. Uma das montanhas mais... Fascinante. Eu preciso ir ao banheiro, Ronde, então, desculpa. Tenho certeza que o seu amigo... Magni saberá muito bem apreciar sobre a montanha mais quente do Harim. Com certeza. Apreciarei. Obrigado, Ronde. Então, eu meio que... A gente faz um huddle também. E fala então, gente. A gente tem que lidar com o outro. É com o outro que a gente tem que falar.
Eu não entendi o que você falou, Leve. Ah, ah, peraí. Puxa ele pra conversar. É, não, tu peraí. A gente tem que lidar com outro. Esse cara só lidou com a Forja. Ele é só da. Peraí, o outro não se recolheu pro quarto? Pro quarto? Não, ele não saiu de dentro do quarto. Ele ficou dentro. Tipo, a porta tá aberta no quarto, ele tá sentado assim no pé da cama. Tá lendo alguma coisa, mas ele não nem trancou a porta de volta. Talvez ele já tenha até acordado. Eu vou puxar o Clayton e falar, vamos lá, vamos trocar uma ideia com ele? Vamos. Enquanto o Magni, o F e o Bob falam assim, vocês podem ficar aqui de olho na Forge, ele ajeitando a Forge e tal, a gente vai trocar uma ideia com o Tamuriano lá. Ok. Espera aí, o F ainda tá na janelinha aqui? Não, eu tô com vocês. Ok. Eu só esqueci de me mover mesmo. É, eu tô no Discord aqui também, nem lembrei de me mover. Aí, eu pego o Clayton e vou em direção ao quarto que a gente tava. Ele olha assim pra vocês. Oh, boa noite. Mas eu não sei. Espero que vocês estejam satisfeitos com as compras de vocês. Estamos satisfeitíssimos. Inclusive o item é magnífico. É, nós somos interessados, nós somos amantes não só dos itens e seus potenciais mágicos, mas de origem. Nós somos extremamente curiosos. E nós vimos que é um item completamente bem detalhado. E é fascinante. Você teve contato direto com o vendedor? Porque a gente tá querendo saber mais sobre isso aqui. Isso aqui é uma revolução, pode causar uma revolução no mundo. É fascinante, e pro nosso grupo especialmente. Eu fui buscar ele mais ou menos ontem, ontem ou anteontem. Não sei muito bem se o dia já passou, mas... Tive sem contato com o vendedor, por quê? Não, era só... Eu compreendo, foi informado pra gente no leilão que era em condição de anonimato, né? Então eu entendo sua reticiosidade sobre falar o assunto. Até peço desculpas, mas é que o conhecimento sempre vence. Um amigo meu me dizia que o conhecimento é a única droga positiva no mundo. E eu não consigo me cansar de não ter mais. E se eu soubesse o vendedor, eu poderia ter mais informações sobre a origem do produto e sobre sua... Porque um item não é só um item. Um item carrega conhecimento e carrega brilho. E sabendo de quem foi vendido esse... quem vendeu esse item pra você, eu poderia saber muito mais sobre isso do que apenas usá-lo, sabe? Eu não acredito em uso de item mágico. Acredito em apreciação de item mágico, você entende? Entendo. Gostei muito... Fico até um pouco surpreso, pois não espero isso de artistas. Não se ofenda, por favor. Eu entendo. Mas infelizmente, eu realmente... assim como você aprecia o arcano, você aprecia o místico, eu aprecio muito a honra. E a minha honradez faz com que eu não possa contar muito sobre o vendedor que pediu pra ficar anônimo. Não, faz sentido, claro. Kai, é muito difícil encontrar alguém que tenha um conhecimento, tenha uma mente que nem você. Eu aprecio você. Eu sei que a nossa classe de artista sofre com muito clichê e muito estereótipo, mas é muito bom. Eu não vou te incomodar mais, não. Deixa eu só te falar uma coisa. Eu tô desenvolvendo nas minhas andanças uma nova música. E eu comento sobre... É basicamente uma música que eu comento sobre as grandes pessoas que eu conheço nas minhas viagens. E as grandes mentes que eu encontro na minha viagem. E eu tava quase terminando, e você e sua trupe são as últimas duas linhas que eu vou formar essa cântiga. Você gostaria de ouvir antes de eu ir embora? Seria uma honra. Tudo bem. Então, enquanto eles estão resolvendo lá a forja, eu vou tocar aqui a balada do conhecimento. Acabei de aprontar. Então, a balada. Eu chego pro Clayton e falo, sussurro pra ele assim, fica de vigiando a porta. Eu já entendi. Pode fazer. Eu pego meu alaúde e começo a tocar uma canção e eu vou me inspirar primeiro, mestre. Eu vou tirar dois okay. PMs pra poder aumentar a minha CD de 16 pra 18. Que é okay. Quando eu tô inspirado, some. E eu começo com uma música que eu invento na hora sobre como a grande beleza do mundo é o conhecimento, que é uma besteira na minha cabeça. E eu faço um grave lindo... são maravilhosas, e eu coloco as palavras élficas da magia enfeitiçar no meio da música. Eu tô cantando em élfico mesmo, então pra ele não perceber muito, eu vou castar enfeitiçar nele. Ele precisa fazer
uma de vontade, uma resistência de vontade com a CD 18. Ok, ok. Ó, como bônus, porque a tua interpretação foi bem legal, como bônus, senão um pode te atrapalhar nem se tu tirar um, tá certo? Uhum. Faz um teste de atuação também. Atuação? Uhum. Eu okay, vou... Okay. Eu... Peraí. Eu... Ok. Eu vou usar sortudo. Eu vou usar sortudo. Não, aqui seria só um bônus. Aqui seria só um bônus. Só não um teste de perícia. Tá. Tá, a CD foi pra 19. Tá. Meu Deus. Eu vou rolar aqui. Cadê? Deixa eu pegar aqui a ficha dele. Ai, vamos lá, leve. Deixa eu abrir aqui. Ah, eu vou castar enfeitiçar além do normal, tá? Eu vou usar 3 PM pra poder eu sugerir uma ação pro alvo e ele obedecer. Ok. É vontade, né? É vontade 19, CD. Vamos lá. Isso! Ok. Leve, você vê que você consegue... Você enfeitiçou ele um pouco. Não, tipo, um pouco não. Você consegue sugerir o que você... Tipo, isso foi meta, assim. Você imagino, sabe que você... Imagino que a pupila dele fica meio dilatada, assim. Ele fica com um olhar meio nervoso, assim. Meio esquisito. Você nota que ele caiu na sua. Cara, ele tá tão na sua. É... Cara. Aí eu termino com... E dito pelo grande Kai... Peço palmas. Palmas, por favor, palmas. Ele bate palmas, ele aplaude, assim, tipo, de uma forma muito... Sabe, parece um Ojo-sama, assim, batendo palma. Uhum. E eu falo... Muito obrigado, Kai. Você foi a primeira pessoa a ouvir essa canção... E me deixa muito feliz que é um cara de tão conhecimento assim. Eu sugiro que você me diga o nome, o local e como chegar até a pessoa que, te vende, que tá por trás da venda desse item. Pô, a pupila dele se dilata de uma forma muito forte. Você vê que ele tava meio sonolento, por mais que ele já estivesse acordado, ele talvez acorde muito cedo porque ele já tá todo vestido e tal. A pupila dele se dilata, você vê que a boca dele trava por alguns momentos. E tipo, é como se ele estivesse talvez tentando não falar, mas ele tá... Você vê que as bochechas dele vão ficando meio rosadas, assim. E ele fala muito rapidamente. Uhum. Ele fala... Eu não queria, mas meu pai mandou eu ir pra eu ter uma promoção. E ele mandou eu pegar a bússola com o Magoton e... Eu tive que ir no covil dele e eu trouxe pra cá. E foi isso. E tipo, ele falou isso antes do mano. Eu pedi... Eu tinha pedido a direção, lembra? Ele deu? Tipo... Ele fala... Ele... A direção é... O ponto de encontro... Foi... Tipo, ele vai falando... Assim, ao mesmo tempo que ele tá falando rápido, ele vai meio travado, como se ele tivesse... Bêbado. Não bêbado, mas tipo, ele vai travado como se ele estivesse tentando fazer uma espécie de força pra que as palavras não saíssem, entendeu? Uhum. E o ponto de encontro foi na grande pedra onde fica o covil dele. Grande pedra, onde fica o covil dele. Mestre, ele volta, quando a magia acaba ele faz o que eu quero, o alvo retorna à atitude que ele tinha antes, ou seja, ele não... Tipo, é como se ele tivesse ficado, é porque eu fiz um teste de vontade que ele tirou um teste de vontade aqui. Ah, não, eu fiquei preocupado porque de repente se eu falhasse, se ele passasse, ele saberia que eu tentei enfeitiçar ele. Eu fiz outro, tipo, eu fiz dois testes de vontade pra saber qual seria o efeito, ele falhou, tipo, ele desmaiou, entendeu? Beleza, eu fiquei preocupado com isso. Então eu... Ele não desmaiou, ele dormiu, como se tivesse ficado exausto, o mesmo efeito. Eu viro, eu falo, Clayton, você ouviu? Ouvi. Primeiramente, a pergunta mais importante, o que você achou da música? É isso aí. Eu vou tomar esse silêncio como um sim. Vamos lá. E a gente volta pro nosso grupo. O F tá com a gente, né? Uhum. Eu vou falar pra ele, F, o balcão de informações já tem um local próprio? Já? Por quê? Ok. Senhor... Eu esqueci o nome dele. Ronde.
Senhor Hond, o senhor pode transportar essa forja pra gente pra mais algum lugar? Posso, claro. É claro que o itinerário deveria ser pago, pois o meu serviço seria levá-la apenas até Irum, junto com meus queridos companheiros aqui. Tipo, eles olham pra ele meio cuspindo assim. Mas ou eu levo até o fim do mundo, essa belíssima forja tem que ser entregue pra alguém com... Tudo bem. Tem que ser entregue com o meu selo de aprovação. Perfeito. Acho que pode... Pode que fica mesmo o balcão de informações? Victoria. Isso, levar pra Victoria, pro meu... Pra... A instituição do meu nobre amigo aqui. Ele tipo, pra ver. Hã? É isso aí. Mais um. Victoria. Né? Mas. Victoria fica acima do mundo. Então. Uhum. Então ainda não é no fim. Fora dos meus limites. Mas olha pelo lado bom. Sua fama em fazer entrega vai subir. Exatamente. As histórias que você vai poder contar nessa sua viagem vão ser. Você fala, olha, eu levei uma bigorna de 300 quilos lá pra Victoria. Exatamente. Mas... Quantas portas conseguem alcançar a Victoria? Magno, faz um teste de como assim. Eu posso auxiliar ele nesse teste aí? Eu ia pedir pro Bob auxiliar também. Pode sim. Mas o perícia não seja de diplomacia, tem que ser outra perícia. Eu posso rolar conhecimento? Pode sim. E você, vai rolar o quê? Boa pergunta, viu? Eu vou rolar. Bom, eu acho não que pode rolar só... enganação? É isso que eu ia falar. Vai ser enganação, então. Eu vou tentar falar pra ele, tipo. Ah, a gente pode. Dependendo assim do caso, a gente pode até fazer um bem bolado ali no meio. A gente meio que divulga aí seus serviços. Não sei se você sabe, mas a gente tá em desenvolvimento aí. Crescendo os negócios, então é sempre bom ter. Vai que uma parceria favorece ambos os lados. Rola aí. Eu vou tirar 2 pontos de mana pra usar engenhosidade. Ok. Vai adicionar mais 3 no resultado. Ok. 19. Magni. No total, com os bônus, ficou 20 no total. Ele, certo, pensando bem, eu nunca fui pra Victoria, acredito que nenhum dos rapazes tenha ido também. Mas é um pouco caro a gente ir pra Victoria, não é mesmo? Sim, a gente teria que fazer mais ou menos uns 10 dias de viagem e pagar o translado até Victoria. Então... E pagar o de volta daqui dos meus companheiros, então. Acho que teria que fazer uma pequena engenharia financeira para que pudéssemos. E quanto seria isso? Ele pega um papel assim, do. Tipo, tira do bolso, um papel, tira uma pena assim do bolso. Fazendo assim as contas. Tipo. Acho 400 chubares a mais seria. Sério? De onde a gente tá aqui pra capital, que eu esqueci o nome, Wong? Como é que é? É muito longe? A capital é... Deixa eu te dizer aqui o nome. Reinado... Não é Reinado, é época livre. Um segundo, deixa eu... É mais ou menos uma semana. Isso eu me lembro. É mais ou menos uma semana até. Tipo, indo pelas estradas mais conhecidas. Uhum. Porque tipo, como a Victoria fica viajando de tempos em tempos e a capital ela tem um atracador direto pra Victoria, então imagino que em algum momento é porque não é, ela tem um portal pra Victoria, mas o portal seria bem mais caro. Tipo, o atracador de Victoria, tipo, quando Victoria para, ela atraca na cidade, entendeu? Uhum. É porque a Victoria tá tipo indo de um canto pro outro. Uhum. Não, sim, mas tem outros meios de transporte também. Tem, tipo, gente que te leva voando, tem os goblins de balão e coisas do tipo. O cálculo que eu fiz aqui, eu vou dizer.
foi 20 bares por dia, certo? Que dá 200 bares. Aí mais 100 bares pra subir de balão, chegando na cidade onde o Vector vai atracar. Aí mais 100 pra subir de balão e 100 dos trabalhadores. Esse é o que eu fiz. Tá bom. Bom, eu vou tentar barganhar com ele então. Se... Amigo, 300 assim. Só pra, né? A gente fechar esse acordo aí, essa sociedade aí, quem sabe. Tu pode falar de diplomacia. Ele olha assim pra você. Mas vocês têm que ir. Palavra de anão aqui do seu amigo. Ah, aqui. Eu tenho um bagulho aqui, calma aí. Isso aqui influencia em alguma coisa? Seria com pessoas ligadas ao submundo. Mas nesse caso específico, como é algo ligado à Vectora, que é algo que você tem um pequeno nome, pode fazer. Show. Sempre quis ir pra Vectora e ter o selinho de Vectora no meu pequeno passaporte vai fazer com que eu tenha palavras e histórias pra contar em Dorherim de volta. Eu vou tirar o do meu bolso pra pagar aqui aos nobres companheiros de viagem. Uhum. A gente pode fechar em 300, sim. Show. Você ainda tem seu bônus de... Você ainda tem uma rolagem com mais 5, tá? Do seu aniversário. É verdade, né? Esqueci disso. Quando você quiser usar. It's fine. Mas só, enquanto... é só hoje. Ah, é só hoje? Só hoje. Eita ferro. Então tá bom. Não, mas é isso aí, então. Bom, chegando em Vectora, então, você pode procurar lá o lugar e vai ter uma moça não muito pequena e com o irmão dela. E você procurar o Bradan e a Ruby, você vai saber quem é. Vou procurar. Anota lá as informações que você der pra ele e ele vai levar pra Vectora. Show. Ok. Pô, plano duplo que deu certo. Poucas das vezes que aconteceu isso nesse ano. Assim que eu paro de falar com ele, eu viro pro F e falo, bom, você conseguiu um ferreiro pra sua guilda. E eu estendo esse a mão. É o plano. Tudo de acordo com o Keikaku. Eu vou apertar a mão do Magni. Aí vocês escutam assim, Keikaku means plan. Vocês estão livres aí. Bom, a gente não tem mais muito o que fazer agora, certo? É só descansar. Acho que sim. Só descansar, repouso energia e já era, né? É, a gente pode descansar. O Magni de manhã pode fazer uns boosts pra gente, porque minha mana tá no final. E a gente pode partir amanhã. Ou, como já é quase de manhã, a gente pode partir à tarde, né? Sim. Mas a gente vai voltar pra cidade mesmo? Não, a gente tem a localização do polígono. Vai direto pro lugar depois. E eu acabei de falar no Discord aqui, a gente tem uma bússola de localização, de mapear. Então mesmo que a gente não conheça o local, a gente recebe um esboço geral do local, ponto de referência e lugar de interesse. Então vai ficar muito mais fácil da gente achar o Covil do que só com o que ele falou, entendeu? Mas a gente tem que estar próximo do local, né, pra ter esse esboço, né? Não. O Pedro, eu não sei, mestre, eu tô falando meio que por você, não sei se é a mesma coisa que a magia mapear, é a bússola, é isso? É basicamente a magia mapear, tipo, deixa eu dar uma olhada aqui, só pra... A gente precisa do material. Estou com ela aberta aqui, Você precisa de um material, tipo, areia, terra, do lugar, aí vocês precisam gastar a mana pra usar a bússola. E aí a bússola vai, tipo, de dentro da bússola sai um compassinho, e aí um compassinho daqueles tipos de material de arquitetura e tal, e ela desenha, faz um esboço do mapa geral onde vocês estão. Foi. Precisa de mais ou menos uma hora pra isso acontecer. Mas é possível a gente fazer com o covil dele? Vamos, mapear coloca em quantos quilômetros o raio? 10. 10 quilômetros. Não teria aqui.
Não, não, não. Você sabe que não. A gente não precisa estar a 10 km do lugar. O mapa, a região representada dentro do mapa só isso. Vai a máxima 10 km, mas não tem limite de distância, pode ser em qualquer lugar. A gente mapeia qualquer lugar. Mas vocês precisam de um material de tipo 10 km de espaço. Então, a gente precisa de um material do Covil. Mais leve. É, e todo mundo, vocês sabem, pelo mapa, essa. Eu até coloquei no Discord, eu acho que na primeira sessão. Tem um mapa geral de Iron e a Pedra Grande tá marcada. Ah, então. Então a gente pode. Vocês sabem onde é. Não, é como se vocês não soubessem onde é a Pedra Grande. Vocês sabem onde é. Isso. Então, chegando lá na Pedra Grande, se a gente pegar, por exemplo, uma areia dali próximo, será que a gente conseguiria mapear pra ter um esboço mais ou menos do entorno? Sim, com certeza. Com certeza. Então acho que agora a gente tem que dormir, porque pra gente valer a pena esses 15 de bares do Magni. E a gente acorda, toma uns boosts dele e a gente pode partir. Eu acredito que é o seu. Quanto tempo daqui na pedra? Mais ou menos um dia e meio de viagem. Andando. Isso, são uns 50 km andando. E a cavalo, a gente cortaria quanto isso? Vocês cortariam, tipo, pra um terço. A gente pode... O F já pensou na hora que eu tô pensando. Tem 5 cavalos, né? Exatamente. Caralho, tem 5. São 5 cavalos. Então, né? Os caras tão querendo levar a forja, não? Ah, é verdade, é verdade. Os cavalos são do cara da forja. É verdade, triste. É verdade. Se a gente pegar os cavalos, a gente não vai perder essa forja. É, não, a gente exatamente. Tem que perder. Então, a gente. O teu boost é 24 horas, né, Magni? É, até a gente comer alguma outra coisa que dê boost. Então você acha melhor a gente dormir, partir e fazer no meio do caminho? Não, assim. O dia inteiro livre, então a gente pode. A gente conta 2 recuperações. Ah, então beleza. Então beleza. Então acho que o mais sensato a fazer é a gente cair agora. Yep. Concordo. Ok, vocês vão descansar. Ok. Eu fico com muita pena do Bob porque ele tem que descansar fora de casa, sabe? Porque tem que ser as 2 estrelas ou. Debaixo do. De tipo montanha, essas coisas. Uhum. Se a gente enterrar o Bob no chão? Pode ser. Não, tu quer me enterrar de novo, cara? Já morri uma vez. O cara quer me jogar de novo debaixo da terra. A gente colocar um monte de palha em cima do. Coloca o feno em cima dele, então tudo bem. Imaginando o céu estrelado, o Bob olhando com um olhar anime tocando atrás. Não. Ai, meu Deus. O Ip é o Golem, pô. Vamos colocar os bônus então aqui, os bônus não. A reposição, todo mundo coloca, como vocês estão dormindo em condições menores que o ideal, todo mundo coloca 3 de mana e 3 de vida a mais. Tá. Pra mim encheu todo então. Recupera 3 e 3. E mana vai pra 27. Pronto. 29 de 36 de vida e 15 de 24 de mana. O cara é mana. O cara é manas. Pera, eu tô vendo se tem algo que eu posso fazer antes da gente dormir pra recuperar mais rápido. Se tiver alguma coisa pra fazer, é isso. Ok, dá uma olhada aí. Eu tenho um bálsamo restaurado. Ah, tem o prato de aventureiro, vai aumentar em mais 1. Ele é CD10, então escolhi pegar 10. Ok, beleza. Tem tempo suficiente, então fechou. A gente recupera mais 1? Sim. Tá. É tanto de mana quanto de vida? É só vida. Ok. Já ajuda pra caramba. Pode fazer mais poção, Magni? Ou não? Oi? Pode fazer mais poção? Ou não? Eu posso amanhã. Ah, eu ia recuperar. Eu tenho que tirar essas vidas temporárias. Eu vou só pegar uma água aqui, 5 minutos. Rapidão, tá? Ok. Beleza. É o tempo que vocês voltam aí também. Rapidão. Tá. O Magni tá decidindo qual vai ser o boost? Não, é aquele de mais 1 de vida. Eu acho que... Pera, você tá precisando de vida? Eu preciso de mana, cara. Eu sempre preciso mana, de vida. Então... Pouca mana ou... De quanto mana vocês precisam? Eu preciso de 9 de mana pra encher. Nossa... Bastante. Eu usei sortudo 2 vezes, né? Antes da gente vir pra cá. Sortudo.
A gente vai ter ainda mais uma... Um descanso. No próximo dia, talvez vai ter um combate... No meio? É. O ruim é que provavelmente a gente não vai ter um descanso completo de novo. Vai ser outro de... Outro de três. É. A não ser... Bom, não sei como funciona o esquema de acampamento, mas... Se a gente tiver as coisas necessárias pra fazer acampamento, talvez tenha um descanso completo. Mas eu não sei se vai ter a venda aqui também. E não é como se a gente tivesse dinheiro também. A gente tem kit viajante, não tem? Deixa eu ver. É pra ter. Acho que todo mundo começa com kit viajante, eu não tenho aqui. Eu tenho barraca. Ah, show. Então já ajuda. Alô? Pronto. Alô? Pronto. Ah, eu tenho sopa de peixe, eu posso escolher então ou um de vida ou um de mana. Bom, okay. Dá um de mana aí. Eu queria um de mana também. Então vai mana. Beleza. Ok. Então aquele de vida que você falou tira, né? Isso. Tá. Beleza. Peguei um aqui. Tá. Eu vou banheiro rapidinho. Um instantinho. Ok. Ok. Vai jogar fora um de vida lá. Então todo mundo começa com um negócio de aventureiro, é isso? Um kit de aventureiro? Não, o meu kit foi porque eu coloquei como eremita. Aí ele já vem com essas coisas. Isso, alguns. Entendi. Alguns têm, outros não. Entendi. Eu sou meio minha imunidade a ficar apavorado. Bote de novo. Ué, você tava apavorado, Magno? Não, eu tenho imunidade a esse efeito. Ah, ok, deixa eu colocar aqui. Eu tirei sem querer. Tirei isso aqui. Cadê? A minha barraca, ela tem um saco de dormir pra duas pessoas. E fornece mais dois em teste de sobrevivência para acampar. É porque eu tenho medo de interferir com os teus testes. É porque tá como se tivesse o status de apavorado, entendeu? Ah. Eu tenho medo de interferir. Tava na imunidade a condições. Tá, pode ver. Tem imunidade a condições. Ok, ok. Ah, tá certo então. Ok. Eu pensei que fosse imunidade e condições. Ah, não. Beleza. Esse mapa, Léo, que você... 20. E boi. Olha aí. Expedição 20. É um 17. Olha isso. 17. Então, eu acho que eu não mandei pra vocês. É porque tem um mapa que é mais ajeitadinho do que esse. Deixa eu ver se... Você mandou esse, aí depois você já mandou o da cidade. Ah, ok. Deixa eu colocar metade, então, entre esses dois. Tem um da região também. Acho que eu vou dar uma procurada aqui. Tem que depois a sessão mande, mais pertinho tem. Agora foi um 20. Não, foi um 19. Voltei. O F tá esfaqueando todo mundo. Enquanto dorme. Ok, então vocês dormiram, né? É isso? Isso. Dormiram. Noite passa. Vocês notam que a taverna vai se esvaziando de manhã, tipo, vocês vão escutando o som do esvaziamento, porque vocês vão ter que dormir um pouco mais. Então de manhã cedinho vocês já sabem que os cavalos, o pessoal já foi embora. O Kai e o Ron já foram embora também. Vocês notam isso? Tipo, o Kai não falou mais nada, o Ron não falou mais nada. Vocês ouviram, assim, um barulho dos bandidos, assim, talvez, dos capangas, talvez. Bandidos, capangas. Os capangas reclamando de terem que... Ai, tem que dar vitória, isso aqui, eu não gosto da altura. E aí... Mas vocês
todo o translado, os cavalos acordando, os cavalos se alimentando, os carros de boi sendo ajeitados com a forja para irem para Vectória de novo. E vocês acordam, vem que... Ah, eu vou tirar o dinheiro já, viu, Ong? Daqui do meu coisa. Pronto. E de manhã, final da manhã, na verdade, mais ou menos o meu dia, vocês já acordam na hora do almoço. Vocês sabem que de manhã vai ter o prato das batatas e repolho de novo. E vocês podem colocar mais um de vida aí que esse prato, menos o Bob, coitado. Vocês podem colocar um a mais de vida aí desse prato. Feliz. O taverneiro que vocês nem fizeram questão de perguntar o nome do coitado. A gente tem mania de fazer. A gente ficou uma semana com o Goblin, só aí que a gente perguntou o nome dele, pô. O Kais. Vocês. Sumiu, mas um que a gente falou uma vez, ele morreu. É verdade. Olha só. Vocês gostaram aí da estadia? Pessoal, vocês precisarem novamente, o pessoal que tava aí já foi embora, né? Eu vi que vocês conversaram com eles, o jovem com a espada, não sei nem se vocês chegaram a ver alguém com a espada, inclusive. O jovem com a espada saiu mais cedo um pouco, não sei nem o que aconteceu, mas o outro pessoal foi até em outra direção, se separaram e foram... Um foram pra direção de Iron e o pessoal do carro de boi foi pra outro canto. Um foi pra Iron, é isso? O jovem tamuriano foi pra Iron. Na direção de Iron e o pessoal que tava com os carros de boi foram pra outra direção. Aham. Uhum. Será que eles estão tendo um caso? É uma pergunta válida. Olha, eu devo dizer que quando a gente foi lá no quarto, tava saindo uns barulhos estranhos. É. Se precisarem de mais uma noite aí, toda prata é bem-vinda. Você tem cartãozinho, senhor? Não, mas vocês sabem muito bem o endereço. Qual o nome do senhor? Opa, pensei que vocês não perguntariam. Rufios. Sou Rufios. Rufios? Muito obrigado, Rufios, pela hospedagem. Como é seu nome, meu jovem? Meu? É Bob. Bob? É. Muito obrigado pela sua consideração, meu jovem. Jovem, velho, não sei muito bem, mas mais respeito você. A minha ossada não dá pra distinguir, então fica meio difícil. Sim. E vocês vão ficar mais alguma outra noite aqui, pessoal? Não, acredito que não. Estamos de saída já. Então, desejo... Caso algum dia vocês precisem, minha pequena estalagem estará aqui. Boa viagem. Vocês vão voltar para a cidade? Provavelmente. Tudo bem. Você sabe se alguém aqui tem cavalos? Não sei, alguém pode. É pra muito longe? Pra vender? É pra vocês comprarem? Nós estamos precisando pra viajar mesmo. Andar a pé às vezes cansa, né? Ah, vocês podem. Ah, eu posso indicar assim vocês. A velha ali com certeza deve ter uns cavalos, mas. Pô, não sei se vocês vão aguentar muito tempo de viagem. A velha ali? Moradora ali do outro lado da praça, com certeza, a gente chama ela de velha só. Ela deve ter uns cavalos pra vender pra vocês, os cavalos mais velhos, assim, deve ter pra vender. Uhum. Se vocês quiserem lá, vocês podem dizer que eu que indiquei. Tudo bem. Ok. Muito obrigado. Obrigado, Rufus. Obrigado, Rufus. Rufus. Tem o Wii, o Wii não é mudo. Adeus, Rufus. Adeus, Rufus. Muito bom te conhecer. Rufus. Adeus, Rufus. Obrigado pela estalagem. Vocês, saindo da taverna, vocês notam que a vila é uma vilinha pacata, no qual as pessoas estão trabalhando na terra. Do outro lado, vocês veem que tem uma vendinha com uma
com a velha moçada, assim, ela tá se abanando, assim, talvez ela não queira ficar lá dentro, talvez ela ache abafado. Se abanando com um papel, assim, na calçada, olhando diretamente pra vocês, porque ela é o único movimento que ela talvez tenha visto em semanas nessa essa pacata vila. Vocês podem fazer o que vocês quiserem, são de vocês. É, no caminho, o Lev falou pra gente tudo que o Tamuriano tinha falado pra ele? É, eu acredito que sim, né? Acho que pra gente não precisar fazer o roleplay de novo, mas quando a gente se juntou depois, no final, antes da gente dormir, no estábulo, eu contei tudo. Tá, é. Isso significa que provavelmente o chefe da guarda ou alguém de um nível muito alto tá junto com o Mago Tom nisso aí. Com certeza. Uhum. Porque o cara é de patente altíssima, né? E ele falou que o meu pai... Foi o pai dele? Exatamente. Foi o pai dele que colocou ele pra entregar, pra fazer essa... pra intermediar essa transação, né? Então, de repente, o pai dele deve ser cabeça alta em Iron, né? Ele tá muriando. Foi bom a gente não ter dado mais informação quando a gente foi lá. É, eu tô confundindo algo. Os tamurianos são diferentes dos reinos, então. É, os tamurianos são a força basicamente policial da cidade, né? Ah, sim. Eu sabia que não dava pra confiar em milico. Nunca dá. Bom, de vez em quando dá, mas geralmente não dá. A gente quase que saiu dando no bico quando a gente esteve lá, ainda bem que a gente se segurou. Exatamente. A gente só quando... é subchefe, né? É, e a gente nem chegou a falar muita coisa. A conversa foi bem passiva-agressiva, foi engraçado. O F deixou sugestões na caixinha de sugestões e deixou umas 15 sugestões pra ele. Ok. Bom, vocês vão querer falar com... A gente vai tentar o cavalo. Com a vovó ali. É, não, vai, não faz mal tentar, né? Eu não tenho, tô com zero grana, mas assim, se for barato, a gente pega. Senão a gente dá a tia a pé. Vamos ver. Sim. Acho que a gente ficaria bem tendo um cavalo ou uma carroça pra conseguir se deslocar mais rápido nessas nossas viagens. Faz sentido. Vamos lá na véia. Aproximando, tipo, vocês veem que a véia tá meio feliz, talvez ela venda pros viajantes que... Aqui, essa vila, tipo, sabe, lugar perdido no universo. Total. Uhum. Ela já vai se levantando. Opa, eu tenho um mantimento pra viagem, tenho cavalo, tenho carroça, tenho tudo que vocês precisam. Uhum. É, tem um feijão, tem sim. Tem um vinho, tem um cachaça, tem um tudo. E quanto tem o cavalo? Quanto é o cavalo? Ah, tem cavalo sim. É mesmo? Mas quanto, senhora? Quanto tem? A gente tem uns 10 cavalos. Primeiramente, qual é o seu nome, senhora? Não, o pessoal por aqui me chama de velha, né? Nem eu lembro meu nome direito. Ah, mas velha é muito pejorativo, vou te chamar de senhora, então. Boa, Bob. Não, bem. Não, mas velha é meu nome próprio. Você já nasceu velha, então. Não, mas não é velha de uma palavra de um diferente idioma, vocês não conheceriam muito bem, creio eu. Não escreve que nem velha. Você pode pronunciar pra ver se a gente entende. Velha se escreve assim, ó. Onde você tá escrevendo? Ah, você tá escrevendo então. O Bob é bom demais, mano. Ele vai seduzir a velha, mano. Bob, continua jogando o jogo pra ela. É assim que escreve velha. Vela. Velai. Não, é velho, velho. Velai? Velho. Eu não sei, talvez em goblinoide. Acho que talvez seja goblinoide. Que meus pais me deram esse nome. Eu acho que é do jogo goblinoide, sim. A velha é um goblin? Não, ela é uma humana. Uhum. Que bom. Você acha? Peraí, seus pais eram goblins? Não, meus pais eram humanos. Talvez só gostassem de goblins. Ah, que curioso. Mas é um belo nome. Muito obrigado. Vai, Bob. Eu meio que sussurro. Vai, Bob, vai. Contigo. Aí vocês querem cavalos? Vocês querem carroças? Vocês querem mantimentos? Quer saber quanto aos cavalos? Ou a carroça em questão? Ah, a gente tem cavalos pra diferentes usos. A gente tem cavalos mais velhos que não aguentam tanto tempo de viagem, mas são muito afáveis. Mas a gente também tem
cavalos que podem... A gente não, não sei porque eu tô falando a gente, sendo que sou eu que moro aqui. Mas a gente... Deu, mas tem mais velhas aqui? Não, só eu. Ah. Tem um... Deve ter uma outra velha ali, mas eu não dou muito bem pra ela, não. Mas o nome dela não é velha, não. Só a idade mesmo que é velha. É... Mas tem assim, cavalo. E vocês vão querer cavalo? E quanto estaria o cavalo? Ah, é pra... Tenho que saber pra quanto tempo, né? Vocês vão comprar os cavalos? Não tem uns potros, tem uns burros, tem uns jegs, tem... Quanto seriam os valores? Ah, eu posso vender 5 cavalos bons aqui pra vocês, que vocês não terão problema nenhum viajando 15 horas por dia com eles por um tempão. Posso vender 5 cavalos por 100 bares pra vocês. E quanto estaria a carroça? Ah, eu posso vender a carroça junto por mais 30 bares. Vocês vão precisar de mantimentos? Mas aí, se for a carroça, eu não preciso de 5 cavalos. É verdade. 2 talvez seria o suficiente. Argumentou agora. Eu posso vender 3 cavalos, mas a carroça por 100 bares também. Com mantimentos inclusos. Com os mantimentos, pra quanto tempo de mantimentos? Quanto tempo vocês acham bom? A gente não precisa de tanto, talvez uns 3 dias. Sim, 3 dias? Ou 3 dias? 3 dias eu posso sim fazer esse pacote. Então seria mantimento por 3 dias, a carroça mais 3 cavalos. Exatamente. 100 bares. Eu sussurro pro Bob. Bob, seduz ela pra diminuir o preço. Porra. Eu meio que dou aquela cutucada assim com o cotovelo nele. Ai, mano. Mas você que é o bardo, você que seduz as pessoas. Mas eu preciso ver isso. Ah, não precisa ver, não. Tá, eu fico triste com isso. Ela te deu um pouco de condição, você repara. Você tem que começar a pegar essas dicas. Essa linguagem corporal, Bob, ela tá total afim de você. Não corrompe o menino, Leve. Deixa o menino em paz. Deixa ele é assim. Ele é... O menino tava querendo comprar um ovo de dragão pra dar pra uma medusa de presente. E eu que tô com o não era ovo, era o amuleto de... Isso. E aí ia me matar. Porque ele... Eu tô corrompendo ele. Ele acha que ia se fazer a pessoa feliz. Só por isso, né, Bob? Claro. É tá só bom, por isso mesmo, Bob? Sim. Senhora velha, sim. Daria pra você dar um desconto pra gente? Descontinho pequenininho. Já tô dando uns 3 dias de mantimento pra vocês. Eu imagino o Bob abrindo o colar assim da camisa. Ele botando o chapéu assim. E a senhora vendo minha caixa torácica. Vocês têm que entender que... Quem passa por aqui, né? É muito raro que aventureiros passem por aqui, então... Então, a gente pode recomendar pra mais aventureiros passar por aqui. E frequentar a sua loja, taverna, não sei o que. Seria isso aqui? Posso confiar em você? Palavra de... Quantos anos você tem, rapaz? Muitos. Será que... Eu acho que eu sou mais velho que a senhora ainda. Ah... Posso confiar num senhor como você, então? Vocês estão sentindo a tensão sexual daqui, menino? Não, pare. Minha palavra carregou até o túmulo. Pela segunda vez ainda. Posso... Bob, faz um teste de diplomacia. Vai, Bob. Ixi, peraí. O Bob não é velho, ele é velo. Igual ela... Ele é velo. É diplomacia? Isso, olha, boy. Posso, vou confiar em você. A gente pode fazer por oitentinha aqui. Opa. Oitentinha, a gente faz pela minha idade, então. Nossa, a senhora tem tudo isso? Tá bem conservado, hein? Bem obrigado. Parece. Um dia acima de 78. Muito obrigado. Oitentinha? Quem tem 80 aí? Eu vou tirar aqui da minha ficha. Tu tira um. Tiro sim. Vou tirar aqui. De novo, eu vou em direção ao meu bolso, não tem nada. Eu vou pela primeira vez em direção ao meu bolso e não tenho nada. Eu vou a primeira vez. Olha que delícia. Bom, tem 250.
Ok. Pronto, vocês têm mais cavalos. Vocês têm 3 cavalos. Qual é o estado dos cavalos? Faz um teste de... destramento. Qual cavalo mais bonito? Yeboi. F. Na medida do possível, são bons cavalos, sabe? Você vê que os tendões estão firmes. É tipo uma das primeiras coisas que se vê, sabe? Cavalo de RPG. Uhum. Tipo, tão saudáveis, não tão... Tem ferradura? Tem ferradura. Um ou outro assim tá faltando um dente ou outro, mas... tô tranquilo. Pra combinar com a dona dela. O Bob vai voltar pra véia e perguntar se os cavalos têm nome. Não tem não, né? Sabe como é, né? A gente compra cavalo de aventureiro, vende pro outro. Acontece. Mas okay. Não sei o que deixou eles aqui, não tinha nome não. Não deixou nome com eles. A Satane deu a ideia de gastar os pontinhos do canal pra dar os nomes pros cavalos. Olha aí, pode fazer. Não pode ter fido. Eu não sei como faz. Eu esqueço que as pessoas assistem, né? Pode ter fido 10 mil pra trocar o nome do canal. 10 mil? Nice. Bom, eu vou fazer aqui. Bom, eu imagino que agora a gente se vá. Aí eu interrompo todo mundo assim. Aí eu falo: alguém sabe conduzir um cavalo? Leve sabe. Ah. Eu falo, deve ser fácil. Não, assim, eu consigo. Eu posso tentar. Eu tenho. Falando fora do personagem, eu tenho um negócio assim pra poder fazer isso, mas vamos ver, vai ser divertido. Eu só conduzo o barco, infelizmente. Eu perguntei justamente por causa da pilotagem mesmo. Eu tenho um negócio, se eu gastar um PM, é flexível, acho o nome, que eu consigo ser proficiente em alguma coisa. Eu tinha utilizado uma vez. Eclético. Eu dirigi barco. Isso. É cavalgar, pera, isso pra... Cavalgar? Até aqui é mais 5, meio que tanto faz. É mais... Pra mim vai ser mais 7, porque eu vou usar um de eclético. Mas o leve responde, claro. Como não é cavalgar em, tipo... num campo aberto, numa batalha, tranquilo. Ah, tá. Só subir no cavalo, montar no cavalo e, sabe, vocês não precisam fazer teste nem nada pra andar na carroça. Eu pensei que condução de carroça precisava de teste. Não, precisa não, só condiçãozinha. Não tem justamente por causa disso. Eu tenho mais 7 também, se precisar. Se eu não me engano, precisa pra quando precisa fazer manobras. Isso, exato. Dá drift com o cavalo. Como vocês vão só andar numa linha reta, assim, vocês vão passar de boa. O Leve responde com certeza, eu sou um grande cavaleiro. Agora... Pera aí, os mantimentos que a velha deu pra gente, tem feno também pros cavalos? Tem sim. Tem, só, os mantimentos são tipo rações, ração pra vocês, o feno pros cavalos e aí tipo, um pouquinho de óleo pra fazer fogo, umas torinhas de madeira, entendeu? Esse tipo de coisa. Dá pra galera... Eu ia falar pra dar pra galera descansar enquanto a gente tá na carroça, quem não estiver conduzindo, né? Talvez a gente receba algum ponto de vida de descanso. Enfim. Não. Só veio lá do fundo. Foi. E vocês vão partir agora da pequena reina? Acho que sim. Sim, né? Acho que não tem mais nada pra gente ver aqui. Ok. Vocês saem da pequena reina, vocês vão partindo, né, nesse horário que é bem meio do dia, sabe? O sol batendo na cabeça de vocês, bem quente. Assim, tá a época onde vai esquentando. Vocês vão passando pela estrada, vocês notam que a estrada tá ficando bem mais movimentada do que ela era durante a noite. Vocês notam que pequenas comitivas vão passando, pequenas comitivas tanto de... Vocês notam comitivas de nobres que são cercados por guardas, com carroças, com véus, esse tipo de coisa passando. Assim como vocês notam alguns poucos comerciantes passando com mantimentos, com grandes objetos, vocês veem, tipo, passando gente com estátuas, não estátuas, tipo,
com bustos passando com, sabe, tipo, mármore, busto em mármore passando. Vocês veem pequenos grupos de bardo vão passando e tocando, assim. Vocês notam um burburinho, assim, sobre algum casamento que vai acontecer na cidade. Eu ia perguntar isso, né? É, se parecia movimentação a mais por causa do casamento, que é daqui a 3 dias. Sim, sim. Vocês notam isso. É por todas as carroças que nós vamos passando, o Bob vai falando, opa! Opa! É, opa! Tia! Opa! Tia! É você opa. Que tá conduzindo a carroça, Bob? Eu posso ser eu. Ah, é o que eu quero. Bob tá até confundindo a boca. Opa! O Bob... Vocês notam, assim, que vocês são os únicos indo em uma direção, enquanto não tá vindo de lá pra cá, entendeu? Como se... É bem raro, todos vocês sabem que esse movimento, assim, é bem raro, assim, de... É muita gente indo na direção só, é um burburinho bem grande, assim, de movimentação indo em direção à cidade. Uma comitiva, né? Tipo uma comitiva. Uhum. Vocês vão passando pra essa estrada, vocês vão passando novamente para aquelas vilinhas que eu descrevi. São vilinhas realmente, assim, pequenininhas, umas maiores do que as outras. Até que vocês... vão passando dessas partes mais urbanas, de rurais, e vão para as partes ermas, no qual não é nem urbano nem rural. Ali vocês veem que não existem essas fazendas, não tem essas, talvez a terra não seja tão boa, talvez a vegetação tenha coberto de uma forma que não vá dar os grãos necessários para se manter ali. Mas vocês não têm mais aquelas fazendas a se perder de vista. Vocês vai ficando mais e mais e mais raro se ver uma casa ou se ver uma vila média, alguma coisa assim. O tanto de... É como se vocês vissem, a cada 2 horas vocês vissem uma pequena vila. Agora vocês veem a cada 6 horas, entendeu? Uhum. E vocês vai chegando à noite e vocês começam a notar que... Vocês estão meio que indo pra cima, sabe? Subindo. É meio que uma ladeira pra cima onde vocês estão indo. Os cavalos estão, talvez, começando a cansar. É, tá ficando mais, assim... Não sei se vocês estão trocando, revezando quem tá fazendo papel de cocheiro. Mas tá ficando mais cansativo ficar dentro da carroça, naquele canto um pouco mais... Não sei se vocês estão andando com ela coberta, mas... Naquela parte de trás que balança mais, entendeu? Tá ficando um pouco mais cansativo pra vocês também. Uhum. Acho que tá dando com ela. Olho pra todo mundo assim e falo, pessoal, esses cavalos tão cansados, hein? Acho que é melhor a gente ir andando essa subida aqui, hein? A gente pode acampar agora. Que horas são, mestre? Tá ficando de noite, tá anoitecendo, já passou do pôr do sol. Acho que a gente tá uma hora de embora, de parar. Vamos dar uma segurada. Vamos parar? Vamos parar. Opa! Opa! Epa! A gente acha um lugar menos íngreme e monta acampamento. É, a gente vai indo devagarzinho, mestre, por enquanto, pra tentar achar um lugar, não na estrada, mas pro canto da estrada, menos íngreme, que tenha, por exemplo, uma, não sei, uma caverna, alguma coisa, uma clareira, sei lá, algum lugar mais afastado, se a gente conseguir achar um. Assim, a vegetação, assim, é bem mais ermos, sabe? Sim. Tipo, não é nem floresta, é tipo um monte de campo, assim, de... meio irregular, não é nem planalto, nem planície, tipo, bem, bem irregular. Eu acabei de falar 2 lentes básicas em uma frase só. Parabéns. Vou essa. Tipo, só faltou falar que é uma montanha de vocês estão subindo. Caralho, eu falei floresta também. Trioma. Caralho, eu falei, olha isso, eu falei ermas. Tá vendo. De florestas, olha só. Se fosse um bingo. Só faltou falar caatinga agora. Uma ilha que vai ter um pântano. Olha só. Vocês vão passando assim nessa região. Tipo, algo como se vocês meio que sabem que a terra ali é meio dura, sabe? Pra plantar alguma coisa. Mas é muito difícil não achar esse canto mais plano, onde vocês não fiquem tortos. E perto de onde a gente não vê nenhum ponto de luz ou uma fogueira, nada, né? Não, vocês assim vai anoitecendo. Vocês sabem que vocês estão no entre vilas. Uhum. Não tem nenhum lampião ao longe, não? Nenhum, Bob. Tá ficando bem escuro. Não, imagino que a gente já tenha erguido acampamento, certo?
Sim. Ok. É, vigia. A gente faz, monta horário de vigia e vamos ficar aqui até todo mundo descansado. É, acho pode que ser? A gente faz reveza, vigia, e quando tiver todo mundo com as 8 horas de descanso, a gente mete o pé. Vocês podem colocar aí mais 3 pontos de. E quando de vida e mana. Quando a gente acordar, o Magni vai. É mais 3 de mana também? Mais 3 de vida, mais 3 de mana. Tá. Eu acho que antes de dormir eu vou fazer mais 1 de mana ou vida? Minha vida tá cheia. Minha vida faltou 5 ainda. Eu tô com mana e vida cheia. Eu peguei mais 1 de mana também que eu preciso. E se você puder amanhã, Magno, fazer o de mana temporário, me ajudou pra caramba. Faz o de mana. Tá. Beleza. Me digam aí os horários de vocês que vocês fizeram pra... Eu vou pegar primeiro... O Lev pega o primeiro, a primeira vigia. Só, me deem só um minutinho aqui, rapidão. Tá. Vai ficar 12 por vigia ou um só? Acho melhor a gente fazer um, né? Só, um acho só. Que é melhor um só. A gente tá sozinho aqui mesmo. Bob vai dar feno e água pros cavalos, peraí. No tempo que eu tiver acordado da vigia, eu vou fazer item alquímico, que tá ficando pouco. Eu vou te auxiliar se eu conseguir. Show. Segundinho. Mas assim, eu posso escolher pegar 10 e fazer os itens. Ah, assim de graça? É. Ah, tá bom. Quando ele tem tempo pra fazer, ele pode... Quando ele não faz na pressa e tal, ele pode só escolher pegar 10 e... Sim. Eu posso fazer isso também? Pode. Tu tem fabricar poção? Eu não. Não, mas ele pode fazer item mágico. Item mágico não, item alquímico. Item alquímico, não poção. Tipo, pode fazer, por exemplo, bálsamo. Ah, então vou fazer isso aí, então. Bálsamo, fogo e ácido. Pera, bálsamo pode fazer? Pode. Bálsamo pode fazer, tendo tempo, pode. Ah, então eu vou querer fazer também bálsamo. Bálsamo, okay, cool. O ácido e aquele de recuperar mana também, se não me engano. Mas, tipo, que... como fica na regra fazer? Você passa uma hora fazendo e faz um bálsamo. Só que gasta um terço do valor do item. Isso, quanto é que é o valor do item, Gui? Cada um é 10, então gasta 3. Gasta 3, então pronto. Então, a cada 3 horas faz um bálsamo, então? Não. Não, cada uma hora faz um. Cada uma hora. Mas só a hora que tiver acordado. Você troca 3 tibares por um item. Ah, sim. Deixa eu só tentar abrir aqui esse negócio. Um segundinho. Abre. Eu acho que o de mana é um pouquinho mais caro. O resto é tudo. A essência de mana é 50. Aí todos os outros são 10. Ah, tá travando. Qual que é o tempo de vigia? Imagino que tipo uma hora, né? Uma hora, então fazer um só. Uma hora pra cada, sabe? Mas uma hora pra cada vai dar a noite inteira? É verdade. É, 2 horas pra cada, então. Tem que ser 2 horas, isso que eu ia falar, tem que ser 2 horas. Então eu vou fazer um ácido e um fogo alquímico. Tem os itens agora, tá, então dá pra pegar e arrastar eles direto pra ficha. Sim, dá pra só digitar bálsamo e digitar e arrastar pra ficha, exatamente. Ah, sim, o que isso não faz? Me diga uma ordem que vocês... Pera aí, se eu fazer um bálsamo eu gasto 10 então, né? Não, 3. 6. 3, exato. Tá bom, então vai pra 47. O Lev fez o primeiro, eu faço o segundo. Ok. Dia. Quem ganha fazer o terceiro? Eu faço o terceiro. Lev, Magni, Python. Pode ser eu. Só queria dizer que 3 cavalos e uma carroça. Só queria dizer que. Usa uma carroça, tá? Nice. Caraca. Python F e falta o Bob só?
Bob vai ser o último? Já posso fazer o último, então. Bob, rola uma percepção. Oh, meu Deus do céu. Eu tenho vantagem? Putar de noite ou não? Tá no amanhecer. É tipo clareando já. Você foi o último, então tá clareando. Tá bom, tá bom. Pera aí. Um minutinho, cadê? Ó. Tão vendo aí? Caraca, hein? O quê? Olha que da hora. Vagalume. Vagalume. Não, são florzinhas. São folhas, né? Folhas da primavera. É vagalume ou flor? Se for vagalume, eu vou colocar dentro do meu frasco. Não, não é flor. Folha. Folhinha. Bob. Nice. Oi. Você começa a ouvir. Você tá no seu turno, você vê o sol já vindo na sua direção. Eu já me cubro, então. Você nota. Já tá. A luz do sol já vai invadir vocês. E você começa a escutar um sibilar esquisito, assim. Porque não é um sibilar tipo de bicho, sabe? Como se fosse alguém soprando alguma coisa. Tipo, tudo que você consegue notar é isso. Tipo, parece uma melodia de um. Vocês não sabem muito bem, parece muito algum tipo de melodia. Tipo, você sente, você escuta esse som, é como se fosse um som passando assim, um sopro que vai passando por meio das folhas dessas árvores, sabe? E, tipo, é uma sensação meio esquisita pra você. Mas eu consigo reconhecer se é humano ou não? Tipo, não parece um som de bicho, sabe? Você não conhece nenhum bicho que faça esse som. Mas parece humano fazendo ou não? Não tem como saber aí, Bob. E tipo, esse símbolo lá fica alto, ele vem se aproximando ou... É tipo, você escuta assim, parece que você vai escutando esse símbolo lá e as folhas das árvores vão tipo se tremendo um pouco, sabe? Tipo, é como se fosse junto do vento, assim. Parece que é muito algo vindo na direção do vento. Junto da direção do vento, nesse caso. Desculpe, Ong, mas o que que seria um símbolo? É um barulho? O símbolo é tipo um... Assobio. É tipo um assobio, só que ele não é agudo, sabe? É tipo um... É o som que a cobra faz. Isso. Então vou ir acordar vocês. Peraí, um segundo. O Leto tá roncando. Pode acordar, já, pode fazer isso, tá? Uhum. Eu vou nas barracas. Tentando acordar vocês. Aí eu acordo assim e eu falo, por que que o Levi tá cantando tão cedo? Não é ele que tá cantando. O quê? Não? Não, fica atento. Que é, boy? Essa é da barraca, vou na próxima acordar os outros. Já deu tempo? Já vamos sair? Então, tem um barulho suspeito lá fora. Ainda sus. Pra vocês ficarem atentos. Sus. Magni já pega o rifle e sai pra fora. Tu vai na minha, Bob, também? É, você não tá junto com o Cleito? Não lembro. Quantas barracas? É uma com a minha e quem mais tem? Eu não tenho. Digamos que três mesmo. Pode ser três. Calma, eu não preciso de barraca. Eu estaria com o Clayton, vai. Então, é, isso aí. Eu passei na barraca de vocês primeiro, depois passei na do Magni e do F. Se coloquem aí no mapa. Deixa eu jogar vocês aqui. Eu estaria na barraca com o Clayton, meu conselheiro. Aqui. Sai daí, F. É isso. Eu tô aqui, pronto. Esse barulho é os cavalos fazendo? Sim. Eu acordo o João Pavão, pego meu arco, minha espada, e já fico preparado. Um teste de conhecimento.
Ué. Nossa, não conhece nada. Não sei. Não sou muito inteligente, não. Você escuta o barulho também. Todos vocês, assim, começam a escutar esse barulho ficando mais e mais e mais alto. Não reconhecer nada. Eu posso fazer um teste de misticismo? Pode sim. Pode. Saber se é alguma criatura, alguma coisa. Ó. Clayton. Esse som, pra ti, você sabe que não é um som aleatório. Esse som, ele tá... Ele não é uma forma mágica, tipo, não é uma fórmula mágica, não é, tipo, o tipo de magia que o Bob usa. Mas você sabe que nesse som tem algum tipo de magia. Você sabe que ali... esse som é a mídia pra algum tipo de magia. Algo místico está sendo, tipo, disposto através desse som. A gente... Todo mundo faz um teste de vontade. O Cleiton falou isso pra gente ou não? Pode ter falado sim. Eu falei sim. Vontade? Eu posso conjurar dissipar magia? Só um segundo, Bob. Só um segundo. Eu vou rolar também. Ih, rapaz. Oh, não. Rapaz. Oh, não. Bob, você até poderia, Bob. Você tirou um. Imediatamente, F... Só o F passou. Clayton, leve, não. Vocês se sentem, assim, esse som é como se ele fosse ficando mais e mais e mais alto, como se ele fosse envolvendo vocês. E, tipo, vocês vão ficando... É como se vocês sentem, assim, os pelos de vocês, que tem pelos, assim, se arrepiando um pouco. É como se um som que fosse muito baixo fosse aumentando, assim, muito rápido. E tudo que vocês ouvem é esse som. E até o final da cena, a CD de vocês vai diminuir em um. Ok? Peraí, não entendi. Vai diminuir? Até o final da cena, a CD de vocês vai diminuir em... A do Bob vai diminuir em 2, porque ele tirou 1, deixa à vontade. Uhum. A CD do Bob tá 13. O cavalo não para de cavalar. Faz sentido, ele estaria assustado, o cavalo também, né? Olha aí. Os cavalos de vocês começam a... Tipo, a ficar inquietos. E todo mundo faz de novo uma percepção. O quê? Percepção? É, uma percepção. Aqui. Rapaz! Você quer, mas ouvi. E ouviu bem. Magni tirou um 20, Magni. Você... Eu vou te dizer, eu vou te dizer como é que você descreve. Magni, esse som vai aumentando e vai aumentando e vai aumentando. Você talvez esteja procurando de onde é que ele tá vindo. E você vê que entre uma das árvores, você nota um meduso. What? Meduso tá um pouco parecido com o F, talvez, assim. Ele te lembra um pouco o F. Não sei se você conheceu poucos medusos na vida. Porque ele agora também a gente é tudo igual, então. Porra, sim. Porque... o rosto dele te lembra o F. A diferença é que esse meduso tem cabelos. Mas ele também é um meduso. E o meduso é muito raro também. Tem. Tipo, você sabe com o F como um meduso em 1 em 1000, entendeu? Então você tá vendo um meduso ali entre as árvores. E você nota que ele tá com a mão, tipo, mão meio na boca. E sempre que ele faz esse barulho, sempre que você vê, tipo, as bochechas dele se enchendo, você consegue ver esse movimento. Rapidamente, o som dessas árvores começa a se mexer mais, entendeu? Como se ele estivesse fazendo esse som ecoar. E... Foi só o Magni que percebeu mesmo, realmente, isso aqui era alto. O Magni, ele vai correr pra cima da carroça e apontar pro resto do grupo. A direção do Medusa. Eu vou colocar o Medusa no mapa. Segundo. M-
medusa no mapa. Ali. Que da hora o tokenzinho. Uhum, gostei também. É... eu quero usar, então, visão mística nele. Só um segundo. Eu vou rolar... eu ia perguntar, a gente vai rolar iniciativa agora? Deixa eu rolar iniciativa. Ah... eu segurei o dedo pra não disparar, pra ter conversa, se eu mandei iniciativa. Terrível. Você pode conversar durante a iniciativa. Durante as ações. É só pra ver a conversa onde. É uma iniciativa. Peraí. Não rolem agora, por favor. Não rolem agora, pelo amor de Deus. Não compre carro hoje. Não. Eu ia falar exatamente isso. Não compre dólar. Não atire no Meduso hoje. Não em mim. Vai, rola a iniciativa. Será que é parente do F, mané? É só porque agora é Meduso, é todo parente. Agora todo mundo. É. Difícil, viu? Iniciativa. É, ele tá com esse token porque eu tô usando a ficha dele, tá? Mas não se assustem com o nome. Uhum. Rola aí Clayton também, iniciativa. Acho que nem dá pra ver o nome dele. Eu achei que era só eles. Iniciativa. Ah, tem assassino ali. Ele pode ser o Medusa assassino também. A ver o sobrenome dele assassino. Se ele matar alguém, ele automaticamente vira. Peraí, só tem ele só? Vocês estão visto sim. É... esse rapaz que está... que o Magni notou, que está fazendo... talvez... ele está fazendo esses movimentos com a mão e com a boca. Ele rapidamente, quando ele nota que o Magni viu a... que o Magni subiu na carroça e apontou para ele. Ele vai fazer um teste de furtividade. Ele está... Cadê? Venha cá! Vai fazer um teste de furtividade e vocês fazem uma percepção contra, tá? Tá bom. E todo mundo fazendo uma percepção contra? Ah, ele pegou na 20! Bateu e voltou. A gente tem que fazer percepção, certo? Certo, todo mundo faz percepção. Vocês notam que assim que o Magni aponta pra ele, ele tenta entrar no meio das árvores e se embrenhar, só que ele se prende num dos galhos e ele tá tentando sair. Eu posso dar um tiro antes de começar? Leve, só ação, leve. Sou eu, né? Eu... pera aí. Enquanto o Levi tá pensando, eu quero dizer que atingimos os 10k e o chat vai poder escolher o nome dos cavalos. Olha aí. Então escolha o nome dos cavalos, chat. Quem foram os primeiros que escolheram os nomes? Eu vou pular o nome dos players, tá? Satan, o Rafa, e olha aí, a Dona Wong, foi a terceira. Olha só, escolhendo o nome dos cavalos. É, eu, com o meu 9 de percepção contra o 14 de furtividade, eu vejo ele? Vê sim. Ah, tá. Eu vou me aproximar. Ele continua tocando, seja lá o que ele tá tocando, mestre? Tipo ele, assim. Ele tá fazendo. Não, ele saiu, ele parou, você, o movimento cessou. Tá, eu vou. O som cessou. Eu vou andar os meus. Tá, vai, pode falar. Não, eu ia falar que eu ia andar os meus 6 passos em direção a ele com a mão levantada e falar assim: amigo, quem é você? A gente não tá atrás de confusão. Vou tentar rolar o diplomata aqui, que eu não quero me envolver em confusão um dia antes do Mago Tom. Então eu... guardando para o Mago Tom, então. É, eu levanto a mão, amigo, calma, abaixa, fica tranquilo. A gente não quer te machucar. O que tá acontecendo? Quem é você? Vou tentar ser diplomata aqui. Leve, faz uma diplomacia. É isso que você me apresenta? Terrível rolagem, terrível. Isso é tudo?
É. Eu não vou. Eu não vou pegar. Eu já tô com o meu arco na mão. Tá em choque? Tá em choque? Maldade. Eu tô colocando a mão em direção ao meu arco, mas eu ainda não peguei, não. Só, tipo, avisando que se ele tentar alguma coisa, eu vou revidar, entendeu? E é isso. Aham, ok. Eu acho que isso é deixa pra atacar ele. Eu vou gritar. Irmão, o que você tá querendo? Qual é? É teu irmão mesmo? Não sei, vai que é. Você pode fazer uma intimidação aí. Então, é isso aí, então. Então vamos lá, então. Intimidação. Nope. Só bons rolos. Só bons rolos hoje, boys. Você grita com ele e você nota que, tipo, ele tá, sabe, ele tá meio que tentando, ele se soltou do galho e ele tá já quase levando as mãos à boca pra voltar a fazer aquele movimento. Ele já tá, tipo, você vê que, você dá pra ver um nervosismo muito claro nele ali. Uhum. Tipo, é como se... Eu posso? Não é... Vai falar. Não, falei, depois eu falo. Tipo, ele tá... se soltando dos galhos, ele tá tentando levar as mãos à boca de novo, mas tipo, ele tá claramente nervoso ali. Uhum. Ele tá meio destambelhado, sabe? Uhum. Eu quero usar a visão mística pra ver do que ele é capaz. Que a visão mística... eu quero ver os bagulhinhos dele. Gestação de movimento... É porque tu já... tu não gestação de movimento, ok. É no meu turno, na verdade, né? Então... É. Não sei se eu posso usar isso. Tu pode fazer. Tá bom. Então não, okay. Vou fazer agora, não. Ok. Então leve aí. Bob, você. Como o Bob se sentiu mais fraco durante a cantoria dele, o Bob vai usar a armadura arcana. Ok, Bob. Só tem que me lembrar como usa. Pera aí. Armadura arcana. É só. Tem ela aí nas magias. Ah, não, foi sim. Você vai ficar com mais 2 de CD, ok. Seu CD foi pra 19. Só que como você tá com menos 2, então foi pra 17. Ok. Ok? Pronto. Você tirou o pontinho de. Vou tirar agora. Ok. É ok, 20. O roll secreto aqui. É. Todo mundo faz um teste de percepção. Cadê minha ficha? Calma aí que eu perdi minha ficha. Lourdes! Nossa. Percepção, okay. Certo? Uhum. Salve todo mundo. Não. Nope. Não salvo. Hoje não. Hoje não. Clayton. Uhum. Leitor. Você sente. Preciso do sujeito. Assim, enquanto isso tá. Enquanto tudo isso tá acontecendo, enquanto o Levi leva as mãos acima, enquanto o F tenta gritar, enquanto aquele cara meio destrambelhado tenta se soltar das vinhas, você sente rapidamente uma adaga não te espetando ou te cortando, mas uma adaga sendo colocada contra o seu pescoço. E todos vocês veem muito rapidamente, assim, como se ela tivesse surgido do nada. Vocês veem uma medusa. Toda vestida de retalhos, assim, a roupa dela tá, tipo, bem cortada já. Com essa adaga, com as cobras dela sibilando muito. E ela com essa adaga no pescoço do Clayton, e ela olha pra todos vocês e fala: deixem todo o dinheiro e o amigo de vocês vai sair. Ah, não, ameaçou o Clayton. Vou ter que matar. A gente vai ter que. Isso aqui continua na iniciativa, né, mestre? Uhum. Tá. Isso aqui foi a iniciativa dela, vou colocar ela aqui agora. Tá. É porque eu não tinha. Pronto. É porque eu tinha feito a rolagem dela secreta. E ela tava. Coisada. Foi 12. Ela foi 12. Vou colocar aqui, peraí. Medusa. E. Oh.
Cadê? Update combatant. Meduso. Pronto. Magni, sua ação. Não tô gostando dessa situação. Eu vou atirar na Medusa. Ok. Eu tô aqui ainda, hein? Olha esse tiro aí. 21, deixa eu ver se 21 pega. Magni, você... De cima da carroça você tem uma visão melhor. A Medusa é um pouco mais alta também. Você... Pode descrever a situação, você acertou nela. Tá, é... Eu justamente uso a carroça de apoio ali pra ponta do rifle, do bosquete. Acerto e miro tentando acertar o outro ombro dela pra fazer ela cair pra trás da... Entrando na carroça. Entrando na tenda e soltando o Clayton. Eu vou fazer um teste aqui pra ver se ela solta o Clayton, mas você pegou nela, entendeu? Beleza. Vamos ver aqui. Cadê? Vamos fazer um teste de destreza. Acrobacia. Ela solta o Clayton. Tipo, agora vocês estão desvencilhados. Mas com... O que aconteceria se ela atacasse o Clayton? Seria um golpe sem o Clayton ter direito nem de se defender. Então seria o crítico direto. Tá salvo o Clayton. Mas agora ela tá salva. Eles ainda estão ali na frente, mas agora dá pra agir. Clayton, sua ação. Uhum. Eu tô tão perto dela quanto tá aqui no mapa? Sim, vocês estão assim. Ela te soltou só. Morda ela. Do lado da cabana, mas ela se desequilibrou um pouco com o tiro bateu no ombro dela. Uhum. Mas vocês estão assim, pertinho um do outro. Ela tá com a adaga na mão dela ainda. Moide ela. Pior que você deu uma boa ideia, mas deixa eu ver aqui, peraí. Morde ela com mísseis arcanos. Putz, é uma boa ideia. Se você ficar aí, eu posso me mover pra cá e aí eu posso dar o ataque furtivo nela. Uhum. Eu vou estar flanqueando. É, vou dar ela, tá? Ok. É dano de 1d6, crítico vezes 2 e perfuração. A gente nunca tinha visto o Clayton morder antes, né? Só magia. Acho que não. Vale. Vai queimar. Vale. Marge aí. Pode a mão que ela usa pra usar a adaga. Ih, carinha da montaria do ovo. Usa pra dar um barra R nesse caso? Clica no dadinho em mordida. Já cliquei. É que ele só gasta um PM, pelo jeito. É. Esquisito, então é como se fosse uma magia, basicamente. Uhum. Não, olha. Ah, não, é uma ação extra. É uma ação extra essa mordida. Você pode atacar ela com a sua arma e morder com ação extra. Isso. Você pode atacá-la com a adaga e morder também, entendeu? Se pegar a adaga, pega a mordida junto, entendeu? Entendi. Ou faz o contrário também, você que sabe. Moide, esfaquei moide. Não, eu vou morder primeiro, aí depois eu vou usar a adaga nela, beleza? É porque tu teria que rolar a adaga de qualquer forma, entendeu? Ah, tá. Ah, eu digo pra efeitos de roleplay. Sim. De narrativa. É. Exato. Você morde assim, aham, entendi. Então, a adaga e a mordida. Clayton, ela é muito rápida. Tipo... Mesmo desequilibrada, você tenta cortar ela com a sua adaga, você tenta você tenta morder ela, você ataca duplamente, assim, em ângulos diferentes, e mesmo assim, ela dá alguns passos pra trás, tipo, e só com o movimento, assim, já com o movimento da própria bala, o momento do corpo dela, já faz com que ela consiga desviar junto, entendeu? Como se tivesse um impulso a mais. Uhum. Não consegue... machucá-la. É a minha próxima ação agora. Com esse Meduso aqui, vocês veem que ele já se desvencilhou das vinhas. E ele... Rapidamente, assim, vocês veem que ele se move também com certa velocidade, por mais que dê pra ver que ele está um pouco nervoso, afobado. Ele vai correndo em direção ao Lev. 2, 3, 4. Ele fica de frente pro Lev. E
antes mesmo de atacar, antes mesmo de fazer qualquer coisa, ele fala: é só passar tudo, é só passar tudo. Mas a gente não tem nada! Que passar tudo, malandro? Eu respondo pra ele: a gente não tem nada, a gente é pobre. E ele, com as duas adagas dele, vai fazer dois ataques agora. Beleza. Au! Putz, 26. Ele acertou os dois? Acertou, minha CD seria 15, mesmo assim acertaria, mas é 14 na cena por causa do negócio dele, eu tomei os dois. Leve, ele com as duas adagas dele, tipo, ele te corta uma vez e te perfura em outra, e ele vai tentar agora te segurar. No mesmo turno? Caralho! Uhum. Eu vou tirar o dano aqui, eu tomo 14, né? Ok. Tá. Ele vai tentar te segurar pra te fazer de refém. Beleza. Luta contra luta. É luta contra luta. Tá, 33 menos 14 é quanto? 19. Obrigado. É luta contra luta? Vou rolar aqui. Uhum. Tá. É. 16. Olha. Ó. Ele te ataca, ele tenta te segurar, mas você se desvencilha dele e ele continua falando: é só dar o dinheiro que vocês vivem, é só dar o dinheiro que vocês vivem. Uhum. E agora, é você, Lev. Bom, eu surpreso com o que aconteceu, eu falo: é agora. E eu puxo a minha espada pela primeira vez. Olha só, era tudo que ele queria. Meio com um olhar meio perdido, tipo, o que eu tô fazendo aqui? E vocês reparam que o Lev, vocês conseguem perceber na hora, o Lev nunca lutou com uma espada na vida. Mas é interessante que o Lev já viu muitas pessoas lutando com espada. Então na cabeça dela, isso é uma peça de teatro, e ele vai atuar como se ele fosse um guerreiro. E eu vou usar esgrima mágica, que eu uso teste de atuação pra atacar ao invés de luta. E eu vou atacar ele com a minha espada. Então deixa eu só trocar logo aqui na tua ficha antes que eu use, deixa eu fazer aqui um negócio rapidão. Tá, não é pra porque... Já rolar direto. É, a esgrima mágica aí já é meu, porque quando eu fui no caos eu troquei pra isso. Então... Sim. Isso. É atuação, né? É, não, não é ação usar isso já é meu, a ação é atacar. Não, sim. Não, mas troca o teste de luta por atuação, né? Isso. Por até atuação. Aí, pode rolar. Caralho, é mais 10. Aham, uhum. Meu carisma é alto. Era mais alto antes do caos roubar, safado. Eu vou usar a atuação. Vou usar a atuação pra atacar, vamos lá. 20. Oi? Ah, era só tu ter clicado em espada longa. Clica aí de novo agora, espada longa. Não, mas espada longa dá 7. Ah, tu mudou aqui. Mudei já. Mas eu vou... Só clica que a gente aproveita o dano. Tá. E além do espada longa, eu vou usar... Que é o ataque especial de guerreiro. Eu vou gastar 1 ponto de mana. Aí tu teria que ter falado antes. Ah, mas é... É porque, pô, eu já ia atacar de... Tá, beleza. Essa vez eu vou deixar passar. Ah, desculpa, não vai acontecer mais. Mas quando for usar ataque especial, tem que declarar, tipo, ataque especial... É a minha primeira vez usando alguma coisa de guerreiro, então eu não sabia, foi mal. Ah, beleza. Vou deixar passar. Gastei um PM. Eu vou gastar um PM, fui pra 19, e eu vou usar ataque especial, então, também. Então, vamos lá. Aí tu vai aumentar 4 no dano. É, no dano, que já passou o ataque, já acertou. Tá. Já acertou? Rola o dano aí. Acertou. Isso tu ia ter que rolar o dano. Tá, 1d8, né? 1d8 mais 4. 1d8 mais 4. Leve. Os teus movimentos, como tu bem disse, são assim... Tu parece que tá atuando uma peça, sabe? É como se tu estivesse fazendo passos de dança. Tu consegue se desvencilhar. Tava tentando te agarrar. Tu pega a tua espada e dá rapidamente um estocado nele. Tu sente pela primeira vez na vida tão de perto a batalha, sabe? Tu sente como é cortar a carne de alguém desse jeito, assim, sabe? Tu sempre esteve atuando com teu arco, atuando por meio das tuas magias, mas a primeira vez tu cortou uma pessoa, sabe? Tu cravou a tua espada na pele de alguém, tu perfurou carne de alguém. Mesmo machucado, eu tô sorrindo. Se vocês olharem pro level, eu tô sorrindo aqui. Ele tomou 8 pontos de dano. Beleza. Ok. Agora é o F. Pode ir, F. Eu vou me mover, então, pra cá.
e vou atacar ela. Mas eu vou atacar com a adaga de injeção de Hugo Grego. É, deu ruim, boys. Acho que não vou não, hein. Ela ainda tá daquele jeito. Tipo, ela daquele cai jeito. Por cima da barraca. Cai por cima da barraca pra se esquivar de você, que a barraca cai deitada. Mesmo pisando por cima da barraca, ela se desvia de vocês. Vocês estão frente a frente. Ah. Você e o Clayton. Bom, não sei se eu posso fazer isso agora, já que já passou, mas eu tenho vantagem de flanquear. Acho que nem ia adiantar de qualquer jeito. Eu acho que só ganho mais dois, né, de vantagem de acerto. Eu vou te dar. É mais. Uma colher de chá. Certo? Se tu tá flanqueando, né? Uhum. Ok. Se tu usar o teu bônus de aniversário, acerta não. Então tá bom, então. Então leva aí. Olhei. Vamos gastar isso aí logo. Feliz aniversário, filho do primeiro falou. Feliz aniversário. Tem o dano do... Uhum. Quanto mais? É um D6 a mais? Ah, cadê minha ficha? Um D6 é uma imagem do fogo, né? Esse D6 aqui foi do quê? Esse D6 foi do ataque furtivo. Ah, ok. Não. O Magni rolou... Hã? Clica no fogo que tem os efeitos dele, que ela tem que fazer um teste. Ah, pera. No... Aqui. Não. Aqui? Foi. Aqui, fogo alquímico. Fazer um CD de reflexos. Ok. É que fala que eu tenho... A cada dois níveis o dano do ataque furtivo aumenta. Eu tô nível 4, então ou são 2d6? Ou, são 2d6, certo? Ele aumenta um dado, é? É o que tá falando aqui. A cada dois níveis o dano adicional aumenta um d6. É, então rola outro d6 aí. Mais 6. E agora eu vou rolar o do fogo aqui. É, reflexos. Reflexos. Caralho, esse cavalo não cala a boca. Fala assim. Fala assim, tadinho. Ok, não passou. F. Voltando. F. Ela vai tentando se desviar por cima da barraca de vocês. Ela tropeça na barraca junto do seu ataque. Você pega ela num ângulo no qual ela não consegue se desvencilhar. Você crava a sua adaga nela, você tira 9... 21 pontos de dano. 9 mais 3 mais 3... 21 pontos de dano. Você crava a adaga entre as costelas dela. Ela... Ai, ai. Tipo, ela cai um pouco, mas ela não cai de vez. Ela, tipo, ela se desequilibra com o impacto. E ela cai em chamas também, né? Vira. E você libera o seu fogo na última girada da adaga, você libera. E ela, que aquela parte começa a pegar fogo e você vê que o fogo alquímico vai se espalhando pelo corpo Deus dela. E em cima da barraca de vocês. Dias mil. Tipo, isso aqui, ela e a barraca estão em chamas já. Ainda bem que eu não tenho barraca. 21. O Bob clicou no em chamas ali. Agora muito tá com bom. Um símbolozinho de... Bob tá on fire. Muito bom, Bob tá on fire. Deixa eu tirar aqui o enxamas do Bob. Pronto. É, e agora... É... O Bob. Que tava on fire. Peraí. Ô, mestre. Ela tá demonstrando que tá muito abatida ou não? Bob, tá acontecendo tão rápido assim que você nem consegue notar direito. Tudo muito rápido, tudo muito rápido. Questão de segundos. Então, peraí. Peraí. Deixa eu ver o que eu faço. Peraí. Perori. É, alcance médio é quantos? Quadradinho, mestre. Gui. Oi? Alcance médio são quantos quadradinhos mesmo? É, 30. Ok. Então daqui eu consigo atingir. Tá vindo, bicho. Daqui eu consigo atingir ele. Aqui. Consegue sim. Pô, eu anotei aqui, curto 6, médio 20. Isso aí é. Isso aí é. Andar. Ah, tá. Beleza. É que eu vi movimento, são 6 quadrados. Rolou um só. Ô, mestre, se eu.
se eu usasse relâmpago aqui, ia acertar o level ou não? Deixa eu ver aqui como é que relâmpago funciona, rapidão. Rapaz. Um segundo. Espero que acerte. Enfim. 6d6 em todas as criaturas e objetos. Aham, acerta sim, ele pega sim, né? Ele tá junto. Então... Acerta sim, que relâmpago pega nele. Mas se você quiser mandar, não tem problema nenhum. Mas... Você pode se mover. Ah, não, vai acertar. Bom, faz se você quiser. Pera aí, eu vou. 3, 4, 5. Eu vou andar até aqui e vou acertar relâmpago nele. Mas relâmpago é na área, e é na área toda, entendeu? Ah, na área, então peraí. É na área. Vai matar o Lev. Deixa eu voltar aqui. Calma aí, deixa eu pegar a distância aqui. Pô, queria ajudar o Lev, mas acho que não vai dar não, hein. Mandou uma setinha, Bob. Setinha nele, Bob. Pera aí. Eu vou fazer a seta, então. Ok, você vai gastar PM a mais ou a básica mesmo? Eu vou gastar mais 2, aí vai ser 3. Aí vai mudar pra 3 setas, então. Aí vão virar... Aí vira 2d4 mais 2, né? É isso? Não lembro. Alguém que tá... Você tem arcana de batalha também, ou... Bob? Tenho. Pode juntar. É 2d4. Mas arcana de batalha... Seria... Arcana de batalha... É. É só pra raio arcana. Não, pra... Se eu não me engano, tá aqui. A seta também serve? Serve. Okay. Tanto que na descrição da seta já fala. Ah, então. Você soma o seu bônus, o seu atributo-chave na rolagem de dano, magias. E para o seu raio arcano. Ah, então pronto. Mas acho que é só pro primeiro só. Não, é pra tudo. É pra cada. É pra cada. É pra cada dado. Você vai colocar. Deixa eu te dizer aqui, rapidão. Ai, tem que ver qual é o modificador dele de lançar magia. Ah, agora foi 2. Nice. Cara rolando dado, olha só. Script. Vai mais 2. É, tu ia gastar mais 2, né, Bob? Uhum. Ok, ok, ok. Damn. Damn! Então pode são 3d8 mais 5. Tá bom. Cada seta? Isso, cada seta são 3d8 mais 5. Save me, 3. Bob! Save me, Bob! Mais. 3d8 mais 5, né? Isso. Uma. Não, é, não, na verdade. Não, foi as 3. É, isso. Era pra ser 3, 8 mais 15. Mas mesma coisa. É, vai dar 22, né? Vai dar 22. Bob, tu faz as tuas lanças surgirem do céu, tu faz o teu gesto arcano. Tu fala as tuas palavras e essas três. O Levi vê a frente dele. Como magia também é forte. E a frente dele, três lanças surgem do céu e cravam. Em diferentes partes do corpo desse meduso que parece meio desesperado. E esse meduso cai completamente inerte. É, o Bob fala, você não queria que a gente passasse tudo? Passei. Caraca! Porra! Que isso! E quando isso acontece, quando esse meduso sangra por diversas... Pelas 6 entradas e saídas que surgiram das lanças do Bob, a medusa que tá pegando fogo. Tá pegando fogo, não fala, bicho. Não, eu ia falar, não fala em bicho. Olha isso. Desculpa. Ela grita, desesperada. Não, o que vocês fizeram? E ela, tipo, a reação dela é completamente pavor, que vocês veem a fúria. Tomando ela, vocês veem, escutam as cobras sibilando muito rapidamente, tipo, muito, muito gravemente, muito... Assim, vocês escutam uma... É, vocês veem ela mesmo pegando fogo, que eu vou rolar agora... Eu preciso rolar uma cada turno, né, pra pegar quando tá pegando fogo? Eu sei. Quando tá inchando? Eu não lembro da regra. Deixa eu botar aqui. Se eu não me engano, ela tem que fazer uma ação pra se bater, né, e apagar o fogo, não tem isso? Pelo menos no D&D é assim. Deixa eu ver aqui, é um a cada turno, se eu não me engano. Cadê aqui? É. Estados em chamas. Cadê? Deixa eu dar uma olhada aqui. Em chamas? On fire. Deixa eu botar no It's Remissive.
Tem muitas vezes a palavra chamas no livro. Sim, demais. Muitas. Em chamas tem... Praticamente tem 60. Em chamas tem 23. Tá aqui em chamas. O personagem tá pegando fogo no início do seu turno, sofreu um D6 de pontos de dano de fogo. Ele pode apagar uma ação padrão pra apagar o fogo ou se jogar na água. Daqui. Ela vai tomar um D6 pontos de dano. Ela toma mais 4 pontos de dano. Vocês veem que ela é uma mulher que já tá caindo. Vocês veem que tipo, ela já tá quase cedendo à morte, mas ela ainda tá em fúria. Ela viu alguém que era muito importante pra ela morrer aqui na frente. E ela vai tentar um último ataque dela, justamente no assassino. Do... Assassino? Don't do it. Não faça isso, Wong. Hã? Não faça isso. E ela vai correndo em direção ao bot. A gente não tem bagulho de quando ela sai de perto? Isso é D&D. Ah, é só no D&D? Eu achei que tinha aqui também. Ataque de oportunidade. Eu achei que tinha que dar disengage, alguma coisa assim. Não, tem ataques de oportunidade, hein. Tem um poder que te dá ter ataque isso. De oportunidade. E se você tivesse também escolhido reagir ao movimento dela? Entendi. Cadê? Bobby! É muito triste, não tem nem como, tipo, atacar com muitos DPS, porque o Bob é imune ao veneno, por exemplo. Ataca com veneno, entendeu? Ela vai atacar com a adaga? E ela vai fazer o mesmo ataque que o... Ah, então eu tenho resistência também. A corte. Perfurante? Tu tem a resistência perfurante? Eu acho que sim. Se for espada curta, que nem era cortante, então ele tem. São dois ataques com a adaga, 7. 19 passa, 19 acerta. É 13 pra acertar o Bob. Mas ele tem defesa de... É 17 que eu utilizei a armadura. E o Bob tem... Resistência. 6 no primeiro ataque. E no segundo ataque ele... Ah, olha só. E ele só toma... 3 no segundo também. E o Bob toma 6 pontos. Bob, ela tenta te atacar com as duas adagas dela. Talvez ela não esperasse, talvez ela esteja muito desesperada pra pensar. Se eles não sabem muito bem o que são essas pessoas. E elas duas adagas dela se cravam em você. Travam nos seus ossos. Machucam um pouco. Porque saem quebrando por tamanha força. Mas você não sofre danos muito graves, você só toma 6 pontos de dano. Ok. Magni, sua ação, Magni. Bom, recarrego e atiro. Finisher. Nossa, Jesus Cristo! Meu Deus do céu! Pelo amor de Deus! Vai arrancar a cabeça dela. O cara fala como se não fosse nada, vai. Recarrega e atiro. O Magni vai arrancar a cabeça dela com 35 de dano. Não. Nossa, o Magni fez que nem um. Que nem o velocista do The Boys, só sobrou os braços dela ficar de mim só. O Magni sobe na carroça, aponta e fala: ninguém toca no esqueleto. Tá, atira na cabeça. Bob. Pra explodir. Ainda jogou meu chapéu. Que você não tá com a sua roupinha de capitão. Porque a sua roupa original agora é um amontoado de sangue, cérebro e... Vocês também que estavam atrás, Clayton e Jeff, vocês estão... Uma cobrinha dela né, fica junto de uma das cobrinhas da barba do F. Ela não tem mais cabeça, assim, o Magnus simplesmente destruiu qualquer coisa que é... Ela não, tipo, pelo menos ela não sentiu mais nem desespero, nem dor, sabe? Foi de uma vez. Foi de uma vez. Cara, o Magni já gritou umas 4 vezes em tiro, cara. De verdade, é inacreditável. 3-8 ainda, olha que absurdo. E foi um 20 natural. Nem se aproveitou do... Isso. Eu nunca critei em flash ou em ataque. O Magni já gritou umas 4 vezes. Por isso que você tem que colocar pontinhos pra diminuir o trabalho.
e o barulho imediatamente cessa. Os cavalos se acalmam, talvez não no mapa. E vocês são pegos de surpresa, não sabem muito bem o que acabou de acontecer, o que foi esse ataque que vocês sofreram. Que vocês só terão explicações na próxima semana. Olha só, hein? O corpo é primeiro, isso que eu ia fazer. Dá. Vou fazer. Vou... Dá sim. O loot o dá Bob sim. O Bob vai perguntar se o Levi quer mais duas facas. Eu vou te dar um abraço primeiro, Bob, pelo amor de Deus. Você vai vir falar isso comigo, eu vou te dar um abraço. Um abraço e um beijo na testa. Obrigado. Bob, pelo amor de Deus. Todo eu sujo. Bob, eu não me importo. Realmente estou de CD, você só tem 16 pontos de vida. Dá uma armadura pro Bob, fazer ele ficar que nem o esqueleto de armadura. Vamos rolar o pequeno loot. É estranho porque, quem é? Acho que é eu e o Magnus, os mais fortes do grupo, né? Que tem mais pontos de vida. Eu tenho 24. Ixi, então sou eu. Eu tenho 31. Eu tenho 36, é o bardo. Ah, tá, então. É o bardo. O bardo é o tanque, show. O bardo é o tanque. O bardo só precisa de uma armadura agora. Primeira vez que o bardo usou uma espada na vida dele é o tanque de vocês, estamos bem. Vamos rolar o loot. Vamos rolar o loot. Vocês sabem o que aconteceu agora, né? O Bob vai deitar a moça. Não, o que restou da moça também, né? Uhum. Deitar na fogueira aí. É. Quem vou deixar quem tava mais perto fazer aí as. O Levi rola primeiro. Levi, ó, rola um D100. Um D100. R, D100. 32. Rola. 3D10. Leve. Você vai revirando ele aqui e ali. E você pega um saquinho que tem o equivalente a 140 tibares no corpo dele. Quem vai fazer o loot da moça? Bob, você vai querer fazer o loot na avó? O Bob faz. Eu posso pegar as adagas dele também? Aliás, são 4 desse. É, 4 D10. Rola um D10 a mais, por favor. Eu posso pegar as duas adagas dele também? Pode sim. São 170 tibares, tá? 170 tibares, mas as adagas são adagas normais com veneno, não é isso? São adagas normais. O veneno é outra coisa. O veneno era das cobras. Ah, beleza. Então fechou. Vou pegar as duas adagas. São duas adagas normais. Tá. Yeah. É um D100? Rola um D100. Pop. O Bob luteando a mulher que tem um negócio. 25, Bob. Infelizmente, no corpo dela não tinha nada. Pô, Bob. Bob, não tinha nada com ela. Talvez todo o dinheiro tivesse com ele. Talvez ele tivesse um pouco de dinheiro, mas no corpo dela não tinha nada. Só as duas adagas que ela carregava e agora estão cravadas no seu corpo. As adagas tem alguma coisa especial ou só são adagas só? São só adagas. O Bob dá pro F. Top. Show. Muito obrigado, mais duas pra coleção. Semana que vem a gente divide, porque minha mata merda. E Bob, você encontra no corpo dela, quando você tá quase desistindo, quando você percebe que no corpo dela não tem nada e você já está basicamente desistindo, quando você vai enterrá-la, quando você mexe, cai um pequeno bilhetinho dentro das roupas dela. E esse bilhetinho vai ser lido semana que vem. Olha só. Ora, vejam só. É o famoso cliffhanger. Sacanagem, cliffhanger. É isso. É isso. E eu não fiz nada na luta inteira. Você foi resgatado, é. Resgatado e tá achando ruim. Onde já se viu isso? Ah, você... Não, você ia morder. Eu fiquei nervoso, eu falei, vou fazer isso, vou fazer aquilo, com esse monte de fica aí me colocando faca no meu pescoço, aí eu não fiz nada. Então vai moider. Primeira vez que eu mostrei meu multiclass. Caraca. Eu levei dano, mas foi divertido. É isso. Muito bem, muito bom. Comecem a pensar no próximo nível de vocês, vocês estão quase Quase ainda? Um pouco. Você falou outra coisa. Tá.
Eu vou honrar. É que vocês foram por outro caminho, eu vou honrar. Ih, rapaz. Ainda bem. O Ogfa achou que a gente ia matar todo mundo lá no lugar, lutar com a vila inteira e chegar no meu vinho. Ainda bem. Eu tinha isso aqui já deixado planejado. Ainda bem. Vocês mais uma vez quebraram, mas eu fico muito feliz que vocês pensaram muito fora da caixinha. Fico feliz com isso. E vocês uparam, tá? Pensar fora da caixinha, aí eu vi pedra ali em cima e ela apareceu um dragão. Passamos de nível? Passamos. Semana que vem apareçam com o próximo nível aí. Uhum. Show. Pelo amor de Deus, coloca mais CD. Eu vou virar podialista agora. Mas não tem como adicionar CD. Ele pode colocar talentos com CD, entendeu? Ah, sim, verdade. Ah. Comprar armadura. Ah, se bem que ele não pode ter armadura. Bom, se bem que ele pode ter coisas pra poder usar armadura. Exato. Não, posso utilizar magia discreta, que eu posso usar armadura. Exatamente. Eu tenho uma poção nova. Eu vou pegar um nível de bardo, que o quinto nível de bardo é bem interessante. Nice. Aí sim. Olha só. Então é isso, semana que vem, vamos aí. Então é isso aí. Show. Domingo que vem mesmo? Sim. GG. Espero que tenham gostado. Até semana que vem. Os planos Obrigado. Deu certo pela primeira vez em. De vez em quando, os astros se alinham. Olha só. Tomara que dê certo semana que vem também. Vai dar alguma vez tem que dar certo, né? Evil. Confia. Então é isso. Muito bom, obrigado, hein. Até semana que vem. Tchau. Tchau. Boa noite, galera. Boa semana a todos. Valeu. Tudum.